Salve, salve tropa! E aí, tudo sobre tranquilo? Cá que estamos para mais um podcast. Eu me chamo Leonardo e eu estou do lado do meu irmão Guilherme. Fala, rapaziada, beleza? Tamo junto aí para mais um podcast. Dessa vez, podcast muito especial. Pô, especial, cara. Pô, especial. Dois em um aqui. <laughs> Até mais, né? Até mais. Até é, mais. é porque hoje ele trouxe um personagem para que vocês viram aí na tela. Tá na chamada na thumbnail e aqui na... antes de, de a gente iniciar o nosso podcast. Ele apareceu um pouquinho aí na tela para vocês, em preto e branco, mas já já ele aparece colorido. E, poxa, é... tão muito contente, cara, do podcast de hoje. Podcast especial, renascendo das cinzas, né? Ele, pô, ele, faz, ele faz personagens. É... Cria, ele, ele faz alguns personagens famosos, né? Na verdade, todos famosos, todos famosos. É... Alguns vivos e outros não. Alguns, al... e todos são de forma de, em homenagem, na verdade, né? Todos são homenagem. Mas é um grande artista que está aqui hoje com a gente. Ele aceitou o convite, fiquei muito feliz por ele ter topado. Pô, trampo, trampo difícil comentando aqui com a gente. A gente vai falar tudo sobre isso aqui no podcast. Mas antes de a gente apresentar o nosso nosso convidado, a gente quer fazer um convite para vocês, cara. Se inscrever aqui no nosso canal. Se inscreve aqui, é muito importante. A gente está atingindo aí é, quase 32 mil inscritos, se não já atingiu. E, e a gente tá muito contente com esse número, né? Com essa. É, é um número, mas a gente tá muito feliz de ter, de ter vocês aqui com a gente. Então, se você caiu de paraquedas, já se inscreve aqui no canal. Compartilha para mais pessoas. Tenho certeza que o bate-papo de hoje aqui vai ser incrível. Bate-papo diferente aí. E também é... deixa o seu like. O like é muito importante e seja membro do canal também, né? Pô, membro do com canal, certeza. principalmente pra apoiar a gente, é né? A gente precisa desse apoio de vocês, tá? É, seja membro do canal, primeiro nível, pô bem basicão é mais para você conseguir apoiar o nosso canal mesmo e futuramente estão vindo tem vindo coisas é, bacanas aí para vocês principalmente quem é membro do canal e como eu falei like like é muito importante e uma coisa mais importante do que o like que a gente descobriu é os comentários os comentários dão engajamento muito absurdo Verdade. então se você está aqui na estreia desse vídeo você já já deixa aí no chat enfim escreve no chat é, interage entre vocês interage com a gente a gente vai estar também escrevendo junto no chat com vocês ali. E se você tá assistindo esse vídeo depois da estreia, coloca nos comentários o que que você achou, e se você curtiu. A gente também pode falar tudo. Aqui aqui é aberto a comunidade aqui do, do nosso do Limascast é aberto, você pode falar o que você quiser e também você vai escutar o que você quiser. É isso, é isso. Aqui é democracia. Não tem essa não. Mas ó, poxa, muito obrigado, cara, por vocês estarem aqui. Segue a gente também lá nas redes sociais, é, Limascast lá no Instagram. Depois também para o nosso convidado a gente vai passar todas as redes sociais dele, dele, para que vocês possam estar tá seguindo ele lá também, beleza? Cara, acho que é isso, né? Vamos falar do nosso convidado. É, a gente está aqui hoje com Ma Michael? Não, a gente está hoje aqui com Rafael Oliveira. Seja muito bem-vindo, Rafael. Mais caracterizado aí de Michael Jackson. Seja muito bem-vindo, cara. Eu espero que você curta aí esse bate-papo. É um bate-papo mesmo, é pra pô, descontração total aqui. Mas queria só que você se apresentasse rapidão, só dar aquele salve inicial pra galera, pra galera te escutar um pouco sua voz aí. Ah, claro. Hello, people! Só isso que eu sei falar de inglês, porque <laughs> a ideia aqui é a caracterização e a dança, mas falar inglês e cantar inglês, ainda não sei. Pode é ser um. Né? Se preparar para aprender e talvez, quem sabe, uma performance cantando além de, de dança, né? Mas meu nome é Rafael Oliveira, a identidade é Lucas Rafael. <laughs> ah, é Lucas Rafael. É Lucas Rafael, na Rafa... é identidade. Ah, tá. Mas na rede social é Rafael Oliveira. Tu botou Rafael Oliveira, Rafael, entendi, Oliveira entendi. Que entendi. fica ator, Rafael Oliveira, né? Isso. Tenho 29 anos, Pô, sou novo? da Baixada, e, engraçado que eu já me acho um pouco velho. Sério mesmo? Uhum. Mas de questão de. de, de... De fisionomia ou de, de cabeça? De cabeça. Cabeça, entendi. Porque, entendi. né? Querer fazer outras coisas, a gente imagina Sim. assim, pô, mas já tô com 30 anos, né? Não vale a pena. Mas é a fase dos 30, pra... a fase dos 30 é fase assim mesmo. A fase dos 30. <laughs> Só que muita gente, principalmente meus seguidores, fala: mas você ainda é novo, você pode conquistar muitas coisas. Ah, também acho, com certeza. com certeza. Aí eu paro para pensar e falo: é verdade, ainda tenho 10 anos ali para chegar onde eu quero. Pelo é, menos eu quero aí. chegar aos 40 anos. Com tudo conquistado, se Deus permitir, E vai, claro. e vai, com certeza. Pô, que legal, cara. Assim, pô, bate-papo hoje eu tenho certeza que vai ser incrível. A gente separou algumas perguntas, mas assim, é só mesmo roteirização da parada. Fica mas vontade. no fundo, no fundo mesmo, é pra gente. A gente vai permeando e vai descobrindo novas possibilidades aqui de perguntas para você com e tudo certeza. mais. Com certeza. Pô, primeiramente, cara, você tá de Michael Jackson, né? Pô, ícone aí da cultura pop. Ele hoje veio de Michael Jackson, ele se preparou como Michael Jackson, mas ele também faz outros personagens. Ele faz As Branquelas, que é a fenomenal. Fica idêntico. Já. Fica idêntico. Ele faz também Alexandre. A gente vai falar. Vai falar de Alexandre Pires, enfim. Ele vai falar desses personagens. Mas primeiro é tipo assim: a gente queria conhecer um pouco do, do Lucas, é, do Rafael. Do Rafael Oliveira, do ator, né? É... Como é que foi sua infância? Quem é Rafael Oliveira? Pra galera que tu não te conhece, que tá por trás dessa, dessa persona? Olha, Rafael Oliveira. Rafael Oliveira é uma pessoa sincera, eu costumo dizer. E algumas pessoas também falam para mim, você é sem filtro. E eu posso confirmar isso que eu sou uma pessoa sem filtro total. É que, claro que eu não uso com a má educação, né? É dentro da educação e tal. Porém, eu sou muito sincero nas palavras, é, nas atitudes. É, tanto é que eu já recebi muitas propostas, né, indecentes para me colocarem na mídia. E eu recusei porque não é a minha essência, não é a minha índole. Então eu sou um cara assim, sim, sim, não, não hoje. Entende? Mas antes mesmo dos 30, eu era um bobão, né? Eu não conseguia dizer não para as pessoas e o tempo todo baixava a cabeça. Claro é que minha mãe me ensinou a baixar a cabeça para os mais velhos, desde o momento que eles usam de forma educada contigo Se e a gente contribui da mesma forma isso aí. Mas agora, desaforo, coisas pesadas, aí eu não baixo a cabeça, não. É, você tá certo. Cê mas tá certo. a minha infância, antes mesmo de, de me tornar artista, foi legal, não me arrependo, né? Quando eu conto a história, as pessoas falam, nossa, mas isso não foi legal, não. Para mim, foi bacana. Hoje, como adulto, eu vejo como algo legal, porque gerou bastante resultado, muito resultado mesmo. Uh, eu sou nascido e criado em Cabo é. Sul. Três Marias. Acho que muita gente conhece esse lugar. E assim, a, a minha infância ali foi uma infância padrão, né? Da época. Não tinha muito mimimi, essas coisas. Não tinha então, celular, não, não tinha, tinha nada. Não tinha celular, não tinha nada, era bola de gude, peão, é. pipa, um futebolzinho no portão de casa e a época de manga, né? Que todo mundo corria. Pô, é Quem mesmo? pegasse primeiro. Pode crer. Então era assim. Só que não era. Eu nunca vivi uma vida de luxo. A, a, eu vim de berço, uma vida bem humilde mesmo, uhum. muito humilde. Só que minha mãe nunca desistiu da vida, ela sempre foi esforçada, esforçada demais, e sempre trabalhou fora para botar comida em casa. E, e ela ensinou a gente desde cedo a cuidar dos irmãos, cuidar da casa, limpar, lavar, passar. Ela só não deixava a gente fazer comida, porque. Na época, minha mãe dizia que isso não era coisa de homem, né? Na época, hoje em uh -huh. dia ela já tem uma mente mais mas aberta. Era. Então ela tem. Até... E fogo também, né? Mexer com fogo. Isso é... aí, mexer com é. fogo, ela até prendava a gente. Normal. Porém, ela não deixava tocar. Entendi. Então, tanto é que quando eu comecei a morar sozinho, eu fiquei com medo de botar uma panela de pressão no fogo. Porque eu só via ela fazendo. É. Mas nunca tive a prática. Então é até engraçado essa história. Eu saí, quando eu comecei a morar sozinho, saí da casa e deixei a panela lá. Que eu fiquei com medo, muito medo mesmo. Doideira, né? É, doideira. Só que na infância era árduas as coisas. Eu andava um quilômetro, um quilômetro e meio para buscar água em um ponto que praticamente o povo do bairro todo ia. Encheu um carrinho assim, com várias garrafas d'água, quase 35 garrafas d'água. para minha idade na época, aquilo ali era toneladas. É. Era muito pesado, muito pesado mesmo. Então minha mãe nunca me criou assim como Nutella, né? Tô bem raiz, raiz. Sempre ralação Sempre mesmo. Relação ralação desde pequeno. Então, eu comecei a trabalhar com 17 anos, 17 para 18. Foi o meu primeiro trabalho, foi panfletagem. Deixa eu só ajeitar um pouquinho para vai falando, pode falar. Ah, tá, foi panfletagem. Porém, só que antes disso, a, a forma que eu comecei a, a arte de rua foi assim. Chegou o momento do alistamento do quartel. Hum. Isso é, é um problema é 17... para todo. Tudo... É. É. Todo mundo que, que passa por esse por porque tem aquela parada de que muitas pessoas não, não te contratam, empresas não te contratam, gente não quer te, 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 te dar trabalho, porque você fala, não, você tá no momento do quartel. Uhum. Não sei se é isso que você tá querendo, se é isso que você quer falar. Não, não, não. É não outra história, bem, é outra questão. Outra história. Foi assim: a, a primeira vez que eu comecei a trabalhar mesmo, eu chegou o um momento do quartel, né? E nessa época, minha mãe nunca me ensinou a andar de ônibus, trem. Nada, nada, nada disso mesmo. Eu era um zero esquerda na época. E eu estava acostumado muito só a ir para escola, para escola, para escola. Então, eu só me identifiquei com praticamente dois tipos de ônibus. Quando eu comecei para outros lugares, eu começava a ficar nervoso, porque eu não, não, não sabia mesmo. É, não entendia de condições, linhas, esses negócios, sim. Então, no dia do alistamento, eu tive que ir com um amigo meu, que ele já sabia mais ou menos, mas a criação dele foi quase a mesma que a minha e nessa época os nossos pais não tinham o costume de nos dar dinheiro essas coisas né antigamente era assim e minha mãe sempre foi muito assim né para sair é... para ir a qualquer lugar eu tive que usar o uniforme da escola dia de sábado domingo para poder ir em determinados lugares com ela porque ela não pagava a passagem <laughs> Era desse jeito, sério. Sem brincadeira. Passar por debaixo da roleta. Uhum, passar por debaixo da roleta, já passei muito. Já passei também. Até meus, sim, até meus 10 anos. Quase já não dava já direito por debaixo da roleta. Até meus 10 anos eu passei por debaixo da roleta. Tanto é que eu comecei a estudar com 12 anos. Ela me colocou na escola com 12 anos. Mas antes você não estudava? De não fato? estudava, não sabia ler. Caramba, não sabia nada. que doido. Eu aprendi cara. a ler muito rápido. Em uma semana já... Eu já sabia ler. Ah, Na mas Bahia. você começou com 12 Comecei caramba. com 12. É, você bastante, deu? assim. É. Assim, é porque o estudo. No, Baseados no, no estudo, uhum. né, de. É, a grade curricular brasileira, Sim. vamos dizer assim. o 12 anos era, porra, extremamente atrasado, né? Vamos dizer assim, né? Extremamente atrasado. Mas você conseguiu. É, você conseguiu evoluir <laughs> ali. Consegui de certa evoluir. Forma. Porque eu acho que eu tenho um pouquinho grau de autismo, não sei. Porque eu. Ah. eu sério, sem brincadeira. Eu falo e brincando, é... mas eu acredito que eu tenho. Porque eu aprendo as coisas muito, muito rápido. Ah, legal. Eu, sou bem imperativo também. Acho que vocês já perceberam, desde a hora que eu cheguei, eu, <laughs> <Mexa na cadeira risos> eu mexe assim. na cadeira pra assim. na cadeira lá e pra cá. <laughs> mas aí, voltando à questão do quartel, em questão do primeiro. Aí TDAH você não tem. Eu não sei. O lembrou tem, do quartel, sei, tu é... voltou? <laughs> então... é, foi assim. Como minha mãe não tinha esse hábito de dar dinheiro, porque não dava mesmo, chegou o momento do quartel e a gente teve que ir normal com a roupa da escola, padrão. E nesse dia a gente estava com fome. Aí, quando eu conheci esse meu amigo, porque antes era um, é um amigo meu, era não, é um amigo meu, e ele que começou a fazer esse lance de Michael Jackson. Porque, na verdade, a gente começou a gostar de Michael desculpa, gente, começou a gostar de Michael Jackson. Logo no auge da morte dele. Porque, na época, antes da morte, não, ele não era tão assim, aquela vibe de Michael Jackson aqui no Brasil. Foi depois que ele morreu que começou essa febre, essa onda de Michael Jackson. Só televisão, tal, tal, tal. Dali que eu comecei a conhecer mesmo o Michael. E meu amigo, nessa época, quando eu conheci ele, que foi em 2010, Michael, Michael Jackson morreu em 2009. E eu conheci ele em 2010. Foi na escola, a gente estudando junto. E ele começou a praticar as danças do Michael, tal, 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 tal. E fizemos ali uma boa amizade, né? E nesse período veio a época do quartel, do alistamento. E como nossos pais não deu dinheiro, fomos com a roupa da escola. E chegando lá, aquele processo todo, fila, pá, tem que esperar, babá Aí terminou, né? Fomos é, suspensos e tal. Aí ele falou assim: caraca, bateu fome. Eu falei, pô, tô com fome também. E ele sempre andava com um CD, na época era DVD, né? DVD ROM, é, aparelho e tal. Sim. Ele falou assim, Chamava Lucas. Chamava Disque Man, Disque Isso. Ele, Lucas, que ele me chama de Lucas, o pessoal da escola na época me chama de Lucas. Ele, Lucas, eu tô com um DVD aqui do Michael Jackson na mochila. Se eu pedir um desses locutores aí para colocar, tu dançaria? Pra gente fazer um dinheiro pra gente poder pelo menos almoçar? Eu falei, cara, fechou, eu nunca tinha feito aquilo. Mas a gente já conhecia trabalho artístico de rua, de ver, né? Sim. A gente achava aquilo interessante e legal. Porém, a gente nunca tinha feito. Então, assim, e meio sem graça, aquela coisa, a gente não sabia como agir. Timidez, né? Timidez, exatamente. Aí eu falei, cara, eu tenho sim, embora nunca fizemos isso, né? Antes ele, é, ah, eu também não. Mas a gente vê que tem pessoas aí, artistas de rua, que ganham dinheiro com isso, vamos fazer. E começamos. Isso aí foi em 2000. Em 2012. 2012, gente. Não, 10. Acho que você conheceu ele em 2010, 2010, 2010 né? Conheci ele em 2010. 2013 em diante, por aí. Aí começamos. Pedimos um locutor na rua. A gente falou assim: poxa, a gente tá com o CD do Michael Jackson aqui. Você pode colocar aí no, no seu aparelho pra gente dançar aqui e tal, pra gente fazer uma apresentação? Aí o louco mesmo mesma da hora. Poxa, cara, claro que pode. Pô, Michael Jackson. Aí começou aquele alvoroço, né? Claro que pode, rei do pop, que não sei o quê. Pô, o cara morreu, mas ainda tá no nosso coração. Vai lá, manda lá, moleque. Aí colocamos a música. E dançamos. A intenção era só para fazer mesmo um dinheirinho. Pra mas poder... dançaram sem, sem, caracterização sem caracterização nenhuma. Sem caracterização. Foi do mesmo jeito que a gente Entendi. foi pra se alistar. Calça comprida, tênis normal, camisa, desse jeito. Desse Entendi. Modo civil mesmo. Aham. Uhum. A mochila e colocamos. Quando a gente colocou a música e começou a dançar, porém a gente dançou de um jeito meio destrambelhado, né? Uhum. Não tinha aquele profissionalismo na época, era do jeito que a gente achava que sabia. Aí, em meia hora, aí começou a formar aquela roda. E ficamos ali dançando. A gente, pô, legal, um monte de gente assistindo, bacana. A gente é, fez a apresentação do repertório todo do Michael Jackson, do DVD. E ficamos ali no máximo duas horas, dançando, fazendo a apresentação. E quando finalizamos, quando olhamos para a caixinha, que é chapéu, modo tradicional, um chapéu, uhum. né? ou uma touca preta. Só que nesse dia a gente botou uma caixa de sapato, pô. E a gente olhou assim para a caixa, recolhemos e começamos a contar. Nesse dia, pô, 2012, cento e 150 reais era dinheiro, né? Ah, era era, era com muita certeza, coisa para época. Certeza. E a gente fez esse valor: 150 reais. E a gente assim ficou maravilhado na época, porque pô, 150 reais, sério mesmo? Pô, aqui dá para almoçar, dá para comprar uns docinhos e ainda dividir para a gente e a gente ir embora para casa de boa. Então, depois desse resultado que, que vimos na, na caixinha, a gente pensou o seguinte: pensamos assim, cara, agora eu entendo porque tem né, esse esse trabalho que se chama arte de rua. Porque é um trabalho. Na época, eu achava que era hobby né, das pessoas chegar ali, só apresentar mesmo e ir embora. Não. Eles fazem isso de trabalho. Como hoje, eu já entendo. Tanto é que eu trabalho, sou artista de rua. Mas sempre foi um trabalho. né Então, faz um dinheiro, dependendo do dia. Ou você faz mais, ou você faz menos, mas assim. E quando vimos que o resultado que deu, passamos a, a, a trabalhar com aquilo ali. Aí virou a nossa rotina. Entendi. E isso ficou até hoje aí, a gente seguindo com artes da rua. Pô, legal. Então, pô, sua história começa ali, na verdade ela começa um pouco sem pretensão. Sem pretensão. Porque vamos fazer, vamos fazer pra gente almoçar, vamos fazer pra gente, pra gente ir, né? Porque na verdade as coisas tudo acontece assim, É, né? é. As grandes coisas, na maioria das vezes, né, as, as grandes coisas elas não, não, não acontecem bem pensadas. Nada premeditado. Ela, ela acontece não de, de uma forma não premeditada. Isso aí. É impressionante. Ah, muito legal sua história assim, o início de como Sim. realmente você começou nessa carreira uhum. de artista de rua. Artista de rua é... e aí quando a gente fala de artista de rua, por exemplo, as apresentações que você faz no metrô, tudo isso envolve. Envolve. É, uma, envolve, é, uma, é, artista, é uma artista de uma rua. Arte de rua. É uma arte, arte de rua é um aberto, é, um, é público. É isso aí se, a se forma... apresenta em determinados lugares porque tem pontos também, né? Não é em qualquer lugar, porque nem todo lugar passa fluxo de pessoas e também nem todo lugar pode calçadão já é livre para o artista desde o momento que ele não faça baderna tem isso também tem tem porque assim tem muitas pessoas que acabam sujando a nossa imagem porque ele vai lá e fica na sacanagem né tá de tá fazendo é, algazarra. Uhum. e esse não é o, o, o nosso trabalho não é o objetivo isso, do é o objetivo. artista de rua é apresentar um número é igual quando vamos num programa de calouros. Sim. Vamos ali apresentamos o nosso número, seja uma performance, seja uma cantoria, seja mágica, seja o que for. A pessoa está indo ali sendo profissional e apresentando em rede nacional o trabalho dele. Então é a mesma coisa na rua. Você tem que apresentar o seu trabalho de uma forma decente e bonita. E a intenção é encantar quem está passando. Encantar quem tá Só passando. Só que aí tem pessoas que moda. Caralho, uhum. né? Chega lá, faz qualquer coisa Ou fica de sacanagem Acha que ser artista de fica rua é só... Isso é. aí, fica fazendo palhaçada Claro que até o palhaço, ele é profissional sim, Mas sim. eu falo palhaçada em outro termo, né? O costume de dizer sim. Então, na mente do público De algumas pessoas, acaba generalizando Achando que todo artista de rua é aquilo ali Tá ali para ser chacota Ser zoado carrinho fazendo bobeirinho, e isso não é o forte. Até porque fazer fazer rir não é fácil, oh. fazer rir Principalmente é fácil. Quando, quando você faz rir não por contar a piada, mas você faz rir por uma questão corporal, por uma porque o, o seu trabalho, por exemplo, de, de como artista de rua, não você não tá ali para você não tá ali para fazer animar as pessoas é, fazer uma, de uma forma recreativa, fazer isso. fazer a hum. o dia, às vezes a pessoa tá saiu do trabalho super, né? pilhada, Mega te cansado. encontra te encontra na rua <laughs> te vê fazendo aquilo ali tu fala caraca mano que maneiro sai da, vai para casa aliviado sim. então e você não contou uma piada porque você não tá ali para fazer ela rir você tá é exatamente você tá ali, ali. para entreter ela exatamente. automaticamente ela ri porque para ela aquilo tá ah, sim, engraçado ah sim claro claro e é né? de, de certa forma isso realmente daí. é engraçado isso aí. mas é um engraçado vamos dizer assim bem estruturado bem Exa corpado isso você, aí. você traz um conjunto bacana para pessoas tá aí. Ali. Cara, isso é muito legal. Mas você sempre teve, você, ah, bom, você sempre teve, não. Acho que a pergunta vai ser o contrário. Você não tinha essa veia artística. Você descobriu essa veia artística em você então, pelo que eu entendi, ou não? Eu descobri essa veia artística. Ó, eu, eu sou artista, é, é, artista plástico, né? Que faz é, molduras. É... Ai meu Deus, fugiu da mente aqui agora. É, Molduras. Capacete, ah. eu só não faço Fisionomias, né? Mas assim, trajes, sabe? De super-herói, essas coisas. Ah, você faz aquele. Mas é, bone... é, não que é você tá boneco? Não é boneco, pra usar mesmo. Trajes. Ah, que maneiro, cara. Dá um exemplo aqui: o capacete do Power Rangers. Tipo enxerto. Ah, não, enxerto aí, não. Como é é... Que é o nome? Ah, esqueci, esqueci como é que é o nome. É, não mexo com esse material. Tá. Eu mexo com um papelão. Ah, O um papelão tá, tá, eu tá mando bom. muito bem. Outros materiais ainda não. Tá. Isso aí eu sou bem leigo mesmo: tá. enxerto, isopor. Tá. Sou bem leigo. Mas com papelão eu... eu, eu... E aí você ia falar um, um personagem que acho que você falou que você faz Power com... Rangers. Hum. Ah, tem um personagem, que é o vermelho, que é do Power Rangers, que Sim. é da versão Space. Aquele capacete foi eu que fiz. Caramba. É, ele é 100% papelão. Material, que maneiro, cara. É tem cola, tem papel, papelão e um tecidozinho que é a, a viseira. Caraca, que maria. E fica é, aparecendo. Pelo, é pelo menos nos vídeos ali não parece. Papelão. Aquele, vídeo, não parece. aquele vídeo, aquele é vídeo é o capa mesmo. Ah, e aquela roupa brincando. lá, eu mesmo que fiz. Alguns detalhes levei na costureira para ela juntar tudo. Mano, parece Caraca que é. é... <laughs> mas tu, como é que tá a ilusão, né, da, da coisa, né? Às vezes você não precisa. E pô, vamos falar, você não precisa gastar muito para fazer isso. É, não precisa gastar muito. Quer dizer, gastar você gasta, mas você não precisa gastar muito. Exato, porque foi assim. Se a... você comprar uma roupa dessa pronta, sairia bem caro. Não desfazendo, desmerecendo dos profissionais não, que fazem, sim, né? Sim, sim. Porém, não estava no meu orçamento nessa época. E eu estava, assim, com muita pressa de fazer. Falei, poxa, se eu dar esse valor aqui, em um já está caro. Em dois, então, assim, não está no meu orçamento. Não é sim, que está caro, né? É, não é que tá Cara, caro. Cara, é uma questão de eu, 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 perspectiva. Eu, eu que sou pobre. <risos> <risos> Aí eu, eu fiz orçamento, pesquisei e tal. Falei, poxa, o trabalho é muito bonito. Elogiei os profissionais e tal. Porém, esse valor, infelizmente para mim, não dá no momento, né? Eu aí fiquei... você foi no EuCell, eu faça eu você Eu falei, mesmo. cara, eu vou ter que fazer, eu vou ter que fazer. E fiquei pensando assim, eu... e eu nunca tinha feito, tá? Eu nunca tinha botado a mão nisso, na vida, de verdade. Autodidata. É, autodidata, sou assim. E eu falei, cara, agora eu vou ter que pesquisar. Aí, como faz capacete, tal, tal, tal. No YouTube, pesquisei, vi um vídeo mais fácil, aí achei. Falei, pô, isso aqui dá pra mim. E a pessoa fazendo de papelão. Aí fui em várias lojas. Lojas de casa de biscoito, supermercado pedindo doações de papelões, né? Que tem um tipo também de papelão, não é todo tipo de papelão que ah, dá para fazer o, entendi, o trabalho. Entendi. Então o primeiro não deu certo, ele ficou todo quadrado assim, todo bruto, aí eu tive que pegar um papelão mais maleável, maleável isso aí. <laughs> e fiz, fui fazendo, olhando a imagem, o, o molde, o formato tudo mais, e fui fazendo. Vai colar quente, vai colar de papel, vai... Uma é, massa lá que eu comprei na casa de material de construção, e fui fazendo, fazendo... Levei 15 dias para fazer o capacete. Porque cada dia era um processo diferente e cada processo tinha que esperar a secagem. Ah, era tinha de um a dia secagem, outro, então sim. levei 15 dias. Que foi a primeira camada, depois a segunda camada, aí depois a, a camada de papel, depois de cola para reforçar, e esse material que eu comprei na casa de material de construção uhum. até dar o resultado final e saiu Caramba, aquilo ali. Que assim, mais... na minha concepção ficou muito bom, né? Não, falei, pô, pra quem a primeira... nunca tinha pô, feito, é. primeira vez tá E a Primeira ótimo. vez você foi, você não fez várias tentativas, a sua saí. tentativa foi lá e deu deu aquilo ali e que foi, deu certo. E foi dois trajes, o azul e o vermelho. Mas e a roupa? A roupa eu comprei ah. uma calça leg. Sim. Tanto do azul e o vermelho, fui nas lojas, eu falei, pô, vou comprar e só apertar, ajustar, deixar coladinho, né, que a calça leg já é colada. Sim. Tá, só que dá uns ajustes, botar efeito e tudo mais. E a roupa de cima, a mesma coisa. Eu comprei. Eu esqueci o nome. Tipo um blusão, tipo uma camisa de manga, tipo, igual vocês estão usando, porém de uma manga até aqui. Aham. Uhum. É. Aí teve ele pra apertar, e a costureira botou os detalhes, que é, do, as do, figuras, do né? A coloração, brilho, aquela coisa toda pra ficar efeito Power Ranger mesmo. E o seu primeiro. É... O seu primeiro personagem. O primeiro personagem que você fez, então, foi o Power Ranger. Que assim, Na... que você se caracterizou. Que... Porque, porque, tipo assim. É, quando que realmente você começou a se vestir de, algum, de, de alguma coisa ou de alguém? Quando de que foi? Alguém. Porque o Michael Jackson falou lá que você começou a trabalhar para ganhar um dinheiro Exatamente. e tal. Exatamente. Só que civil. Isso. Civil. Modo civil ativado. Modo civil, ficamos aí três semanas trabalhando no modo civil. Ah. Aí depois, quando começou a entrar dinheiro de verdade, a gente falou: pô, um mês trabalhando com isso aqui, tá dando dinheiro, então isso aqui é trabalho. Hoje Entendi. eu penso, até hoje, e muitos outros artistas, profissionais, não, isso é trabalho, vocês estão trabalhando. Por mais que seja na rua, mas é trabalho. Isso. É, é, é. cultura. Tem vários tipos de trabalho. O de vocês é esse, é se apresentar na rua e as pessoas estão pagando pelo número. Não tá pagando vocês porque, ah, eu com pena, a gente, vamos ajudar. Não, nada disso. E, e eu, particularmente, eu sempre falo, gente, estou aqui trabalhando, bota isso na cabeça de vocês, tá? Não precisa dar por pena, negativo. Vocês ofertem, mas pelo número que vocês assistiram, pelo aquilo que agradou vocês, e hoje é assim as pessoas, caraca, gostei, vai lá, põe 20 pô, muito bom, tá? muito bom mesmo, põe 50 é... põe em Campo Cabana, dá 100 gringo dá até mais, uhum. então assim é pelo que ele tá vendo, aquilo ali alegrou o dia dele, foi divertido é porque tem uma concepção, principalmente da, da sociedade, de que às vezes o, o cara é artista de rua porque tá passando necessidade mas... Isso. Sim. Tem esses tem casos caso, também. Mas tem casos de cara que são artista de rua porque amam ser artista de rua e tão Eu, no é meu caso, eu amo o que eu faço, eu, eu sou artista de rua, que na verdade eu sou artista performático, é, né? isso aí. Artista eu sou no modo geral. Só que eu faço a arte com performance. Aí que o Jackson, danço, faço lá, a dublagem, tudo mais, a performance dele tudo direitinho. Aí a Joelma, que é a mesma coisa, cabelão, aquela bate cabelo, bota, saia, a roupa que ela usa. Alexandre Pires é a mesma coisa. O traje, todo trajadão, terno, gravata, barba feita igual a dele, cabelo cortado igual é. dele. Aquele efeito todo, só que o Alexandre Pires eu já canto mesmo. No início eu não cantava, eu só dublava. Depois eu comecei a ensaiar, a ensaiar e treinar. E ficou legal e pra f... caramba. Fico... Ficou legal, Pô, vocês gostaram muito legal. mesmo? Ficou legal. A gente vai mostrar aí daqui a pouquinho pra galera também, mas ficou bem legal. Agora, a, a primeira vestimenta ainda foi de Michael Jackson, porém o meu amigo que. Era o Michael Jackson, ah, né, que tá. ele que me incentivou na época a conhecer mais o Michael Jackson, saber mais sobre a vida do, do rei do pop, né, e, pô, depois, após a morte, eu fui gostando, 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 me entormei com ele, hoje somos melhores amigos, somos amigos até hoje, Legal. A gente, ele mora perto da minha mãe, né, então quando eu vou lá na minha mãe, eu visito ele, ele me visita, é assim. E, e ele, ele já é branco, o nome dele é Michael, pelo incrível que, que O nome dele é Michael. <risos> <risos> que maneiro, ele que Ele é branco, ele tinha um cabelão, hoje ele ia ser LT, ele preferiu assim, mas ele também é artista. E, ele tinha um cabelão e tal, ele fazia performance, tem a roupa, tudo, Que maneiro, tudo. que maneira Mas na época eu fazia o papel do dançarino. Ah. Depois foi se passando os meses a gente começou a se profissionalizar. Ele fez o traje, levou a mãe dele é costureira, né? A mãe dele fez. E eu também comecei a fazer as roupas, que algumas coisas eu faço mesmo na mão, eu costuro na mão, é o mesmo que faço. Então eu fiz a roupa, estilo dançarino mesmo, rosto pintado, sobrancelha para dar aquele efeito legal. E a gente começou a, a, a valorizar o nosso trabalho e entregar um produto profissional para o pro público. Então aí começou a pessoa já contratar o nosso trabalho. Aí legal. depois disso a gente deu uma separada porque ele preferiu ser CLT, né, por questões pessoais e eu continuei eu trabalho até hoje no ramo artístico, porém nessa época aí eu fiquei assim, lá e cá. era artista de rua, depois era CLT, então eu já trabalhei supermercado, já trabalhei montando móveis, já fui supervisor de uma escola de computação gráfica, fiz curso para bombeiro florestal ambiental Cuidador de idosos e assim várias outras coisas que, Caramba. além desses cursos, e outras coisas que eu me profissionalizei e trabalhei também. Que legal, né? Então, também. Umas é, passagens que você teve aí na sua vida serviu como experiência. Serviu como experiência. Só que o meu sangue é isso aqui. Não adiantou. Não adiantou. Porque, na verdade, na época, eu comecei a fazer esses tipo de trabalho CLT, porque eu fui muito impressionado, impressionado na época. É. Na época eu namorava, né? Uhum. E, e as pessoas dessa família não via isso como um trabalho. Então eu era muito julgado julgado, julgado e tal, tal, tal. E eu acabei deixando isso entrar na minha cabeça. Eu falei: é verdade, eu vou ter que arrumar um emprego de carteira assinada. Arrumei o um emprego de carteira assinada e, ó, não era a mesma coisa. Primeiro, que mexeu com o meu psicológico e, segundo, que mexeu com o meu bolso, porque eu já estava acostumado. É totalmente diferente. Eu aprendi uma coisa com os camelôs. O dinheiro tá na rua. Não desfazendo quem é CLT, pelo Sim. amor de Deus, gente. Só que quem gosta de trabalhar de um modo livre, quem ainda não tem esse conhecimento, o dinheiro está na rua. Entendeu? Se você parar um camelô, pergunta se ele quer trabalhar de carteira assinada. Ele não vai aceitar. Ou ele vai dizer assim, ó, se você me pagar... Tanto de dinheiro que eu faço no mês aqui, beleza, negócio fechado. Agora, só que é difícil pagar. Só que é difícil pagar. Então, ele vai continuar... Porque lá ele camelô. tem limpo. Lá ele isso tem limpo. Isso aí. Isso aí. Pode ver, tem camelôs que anda muito bem trajado. Tem outros que já não andam muito bem trajado porque é o costume, né? Uh -huh. geração, da geração dele tudo mais. Tem aquele estilo lá. Então, por isso que algumas pessoas acabam não valorizando. acha que é um perrapado um na vida. Não. Mas não é. É o estilo dele. Ele gosta de andar daquele jeito. Mas tem aqueles... Que gosta de se apresentar como um pai de família, um homem bem conceituado, educado e que trabalha no trem vendendo seus produtos. É, ele é um, empreendedor do, seu, é um do, empreendedor do seu próprio negócio. a mesma né? coisa o artista de rua, ele é um empreendedor além de apresentar o seu trabalho. Então, comecei com como dançarino do Michael Jackson, aí depois meu amigo resolveu ser CLT. Aí eu comecei a me caracterizar de Michael Jackson, só que era de um jeito bem bugado, né? é, porque eu não tá me pintava, eu é. não me caracterizava. Só me vestia mesmo, igual eu tô aqui, padrão. Porém, não fazia nada no rosto. Nada, nada, nada. Então, a maquiagem, ela, ela acabou entrando depois. A maquiagem entrou depois <laughs> quando eu comecei a fazer as branquelas. Que ali eu comecei a valorizar a caracterização. Eu vi o quanto que aquilo ali pesava e muito. É, porque as branquelas, se você não fizesse porque. É, tem, não é, tem graça. <laughs> não é ia é fazer sentido. Exatamente. Exatamente. Não ia fazer sentido Até porque no próprio filme, a queixa, a, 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 o ponto-chave é isso. É que era eles pintando era de branco. Isso aí. A primeira maquiagem não era lá grande coisa, não era daquele jeito que vocês viram. A maquiagem era muito muito simples, muito porreca mesmo. Porque, na verdade, era só para ser mais um personagem do trem. É, porque eu comecei com uma outra pessoa e eu fazia Pantera Negra no trem. Essa pessoa tinha me convidado, porque, na época, eu só tinha o costume de ficar só em calçadão, só na, na, na zona metropolitana né, uhum. do Rio de Janeiro. Então, quando eu conheci essa outra pessoa, que é o meu par da Branquela, ele me apresentou outros horizontes. Isso eu sou grato, né? eu acho bacana Sim. isso, porque eu. Eu vivia uma mesmice ali. É, calçadão de Campo Grande, calçadão do Nova Iguaçu e calçadão de Nilópolis. para mim, aquilo ali era tudo. Como ele já tinha já o costume de ir pra outros lugares, que ele era bem mais velho, é bem mais velho do que eu, então ele já era bem mais experiente na rua. E ele tinha feito um convite pra esse meu amigo, que, era o, que é o Maicon mesmo, né? E o meu amigo não aceitou, porque no dia seguinte seria um feriado. Aí ele falou: então, a, a Alexandre Pires. Ele me chamava o James Brown, porque eu fazia o James Brown também. Uhum. Ele, então, James Brown, tu aceita aí? Tu quer ir comigo? Amanhã pra tal, tal lugar que era no Museu da Manhã. Eu falei, cara, vambora. Vambora. Aí ele, eu tenho uma fantasia do Pantera Negra. Eu te empresto, tu veste e a gente fica lá tirando foto no Museu da Manhã. Tu vai gostar. E tu vai ganhar bastante dinheiro. Tu não precisa ficar cansando, nada disso. Porque, de fato, esses lugares, assim, turísticos... Você não precisa fazer nada. Eles só querem tirar foto contigo só tirar e te pagam pra foto E você... te pagam. É. Ah, tira uma foto comigo? Quanto é? É tanto? Pô, toma aqui, ou faz um pix. Né? Na época eu não tinha esse lance de uh -huh, pix uh -huh. ainda. 2018, né? Não tinha ainda. Mas pagava ali na mão, ou dava caixinha quando não tinha muito dinheiro. E, e... aí comecei a amizade com essa pessoa. E é essa pessoa que é a minha dupla de Branquela. Hum. Aí dali ficamos 2018, 2019 fazendo pantera negra e homem-aranha do trem eu era pantera negra e essa pessoa era o homem-aranha aí vira viralizamos também na internet de pantera negra e homem-aranha praticamente todos os personagens que eu faço sempre veio dar resultado na internet então assim eu fui para Eliana duas três vezes primeira vez fui de branquela segunda vez também só que na segunda vez foi para fazer um trabalho mesmo para eles participar de um quadro que era um quadro de uma outra pessoa uhum. né? uma outra participante. E pela terceira vez eu fui de Power Rangers. Também me chamaram, porque viralizou também na internet. Então, meu trabalho é assim: Sempre faz tá. algo inusitado, viraliza, a mídia nos aciona. Pô, vem aqui pro quadro tal, fui no Faustão, fui no Tino Júnior, e assim por diante, vários outros programas. Só que na rua é o que eu tava falando aqui. Ele me apresentou a outros lugares, e eu fui conhecendo. Dali, em 2019, a gente começou com as Branquelas. Cara, as branquelas, é, as branquelas, esse ano de 2024, tá completando 20 anos. 20 anos, 20 isso. 20 anos, está completando 20 anos. O filme é um fenômeno, Pô, fenômeno não, um não tem, plástico. assim, é, deixou milhões de fãs, assim, deixou não, deixou, é, tem milhões de fãs, né? Eu acho que, se eu não me engano, quando tem é, é, jogos de, ou de basquete, ou de futebol americano, Normalmente toca essa música no estádio uhum. sim, e sim. a galera vai à loucura porque lá, lá é muito mais forte do que aqui sim. só que aqui pegou muito também pegou né? muito que o brasileiro abraçou é. o brasileiro abraçou ah, o brasileiro abraça muito o brasileiro essas brasileiro coisas é né? memeiro, o... né? é. meme, então é. as branquelas é o todo mundo odeia o Chris também pegou muito aqui no sim. Brasil um maluco no pedaço, maluco no pedaço. E essas pedaço. coisas de que... é para trás crianças é. É... porque na verdade é o brasileiro que impulsiona e... Esses trabalhos é, é, estrangeiros. Chaves, o um exemplo. Brasil, brasileiro é foda, cara. Brasileiro é demais. É. E pô, qual é o personagem... Assim, as branquelas foi o personagem mais significante para você? Ou tem algum outro personagem que você já tenha feito que, você, que ficou, ficou tão marcante assim? Porque as branquelas, de fato, eu acho que, cara, tu vai numa festa de aniversário, ou, sei lá, qualquer Sim. lugar, tu pega as branquelas, tu joga ali uhum. e, mano, é sucesso. É sucesso. É sucesso. É... As branquelas é o seu personagem mais enigmático assim ou tem outro Olha na minha vida eu, eu valorizo todos de fato não, eu não tenho não faço acepções dos meus personagens isso eu pessoalmente falando tá e o Rafael mas ao público o que mais marcou de fato foi as branquelas porque as branquelas é o que eu fiquei mais tempo interpretando e mostrando para o meu público na internet porque na época Alexandre Pires eu não divulgava tanto assim é como eu falei assim quando eu cheguei aqui eu estava explicando a questão da minha rede social eu compartilho um pouco do meu trabalho pra galera eu não sou um, um, um digital influencer né que sempre tá ali do dia a dia um exemplo hoje eu me caracterizei eu fiz poucos stories eu fiz só a imagem assim e botei lá entendeu não ficou oi, gente olha só hoje eu estou de Michael Jackson que não sei o quê agora eu estou indo a tal lugar é raro fazer isso, é muito raro. Quando eu tô de branquela, eu fazia mais. Então, por isso que acabou pegando mais. Hum. Que a gente tem cinco anos de branquela. Cinco anos gente, interpretando é. de branquela. Então, as branquelas já foi para São Paulo, as branquelas já foi para Paraná, já foram para Minas, é, Minas Gerais, não. É, Mato Grosso do Sul, é, foram para São Paulo diversas e diversas vezes. Já foram para mídia, né? No nosso caso, já fomos para mídia várias vezes. Já participamos de diversos podcasts também, como esse. Então, por ah. isso que marcou mais o nosso público, as pessoas que nos seguem. O, o povo brasileiro, né? Ah, as branquelas do trem. Ficou marcado. Então, vocês, vocês faziam no trem, acho que. Fazíamos branquelas também. no trem. Em 2019, começamos com a, a ideia das branquelas. E eu acho que em 2019 já tinha TikTok já? O Bom. TikTok coisa... depois, Tinha... só Tinha... começando. Ah, não, estourou Tinha... na, pandemia. Estourou, estourou na pandemia. pandemia. estourou na pandemia, isso aí. Estourou na pandemia. Pô, cara, tipo, é pegar esse hype do TikTok ali para para gerar esse tipo de conteúdo, isso aí. É batata, né? Então, eu sempre tento explicar aos meus seguidores, gente, por eu não ser um digital influencer, então eu acabo não fazendo vídeo referente aos meus personagens do dia a dia, entendeu? Pô, Toda sabe qual é o meu sonho? eu vou lá e faço vídeo. Meu sonho, que eu acho que isso deveria acontecer com todo mundo que gera esse tipo de que gera conteúdo. Assim, é alguém. Tipo assim, que eu adoro gerar conteúdo pra internet. Sim, legal. Mas tipo, se tivesse alguém pra me filmando. <laughs> é porque você, você tem que fazer as coisas o tempo inteiro. Exatamente. Dar no luva, saco. então é chato aí. Ó, o um exemplo aqui. É pra tu... A dificuldade, ó, <laughs> ó. Então, quando eu tô caracterizado, é difícil. É por verdade. isso que eu quase não tenho vídeo de Joelma, vocês que me acompanha. Quase não tenho vídeo de Michael Jackson. Com a luva não deixa. De branquela, eu tenho bastante, por quê? Porque às vezes a gente tá sentadinho igual aqui, no ar-condicionado, pai. Então a gente fica, às vezes, horas esperando alguma coisa e tal. Ou no camarim, ou indo. Então tem tempo de fazer um vídeo, sentadinho aqui, tem maior paciência. Aí fica escorregando, calma aí, aí tem que dar uma olhadinha no dedo. Vai, agora vai, agora vai. Aí às vezes a gente tá fazendo stories e falha por conta da luva. É. Ou tem que tirar a luva, ou a assessoria, da... que a gente tem uma assessora nas branquelas, ela filma. Então fica um negócio meio chato. Né? Não, e e acho que alguém te filmar, produzir conteúdo pra você, você só precisa aparecer. Você só, só precisa estar é, é, não precisa, precisa falar filmado. às vezes. Mano, é maravilhoso. Só mostrar o momento ali. É maravilhoso. Igual aqui, tá rolando um podcast agora. Alguém pode filmando você gravando esse momento aqui. Gravando você ali, gerando conteúdo pra você. Isso aí, Mano. pronto. Ele tá fazendo, já tá até publicando. É um social media ali. Bom. Exatamente. Então, esse é o meu caso. Eu preciso disso. Mas à frente, eu vou conseguir. Claro, você Por certeza. enquanto, então, fica muito puxado. É muito corrida. Às vezes, tô na rua, só tirando foto. Então, esse é o motivo a qual eu quase não faço nada com o personagem. Unicamente. Mas... Só quando eu tô em casa, tem bastante material no celular. Uh -huh. Aí, eu vou lá e publico. Eu faço assim. Único jeito. Entendi. Mas, então, eu posso dizer que você não tem preferência de imitar algum personagem? Porque você, Rafael... Você disse que você tem. Você. Não segrega e nem, nem exclui nenhum personagem. Isso, Todos isso, você gosta muito. Isso aí. Mas tem algum que você mais curte fazer? O que eu mais curto fazer são, são dois, que é o Michael Jackson. Como eu não me caracterizava, então eu deixava um pouquinho para lá, porque ficava desproporcional. Hoje, fazendo a caracterização, aí eu já me sinto, pô, maravilhado. Falei, pô, agora eu já tem a caracterização. Então eu já me sinto mais à vontade em gravar um vídeo dançando. Ou até mesmo fazer meme né, com o Michael Jackson, ao invés de fazer a, a forma correta, um cover do Michael Jackson, eu posso fazer um, um Michael Jackson engraçado da internet, fazendo coisas inusitadas. Então, essa é a minha ideia referente ao personagem. Se a pessoa contratar, eu quero um show. Beleza, ela vai ter o um show. Mas enquanto isso não aconteça, eu faço coisas. Bem exóticas na internet. Tem um rapaz que acho que também faz imitação do Michael Jackson só que, de, como você falou, de forma engraçada, né? forma dele, engraçada. Você, é, você faz performance. Faço performance. Né? é ele, fa ele, ele caracteriza de uma forma bem esdrúxula mesmo. Tanto <laughs> né? que eu acho que ele pega, ele fica fazendo. Ai, oh, sou o Michael. Ai, fica é essa ideia, isso. esse maluco. É, ele, ele, fez, ele faz até cara de nojo de vez em quando. Mas ele é mais pra comédia. Isso aí. Comédia mesmo, é zoeira. Ele é a zoeira. internet é, mesmo. É a a zoeira mesmo, é isso aí. É, dá para fazer esse tipo de coisa enquanto, dá tipo assim, fazer. não tá performando, tu Exatamente. vai lá e faz. É isso aí. Então Exatamente. já vai gerando um conteúdo. Conteúdo ali. pra internet. Tipo, vai, pô, um estoura. Isso aí, pronto. não precisa de um roteiro, nada disso, é só fazer bobagem. Pô, pro, pros artistas de rua, é, hoje a internet é um grande facilitador, porque antigamente você tinha que ir pra rua. Mostrar seu trabalho, Exato. ir pra casa Sim. e pronto, quem te viu na rua te viu. Quem não viu. Hoje a internet mais. <laughs> ajuda mais nessa questão pro artista de rua, pelo menos para se mostrar mais. Ajuda bastante. Ajuda muito, porque as pessoas ficam curiosas e quando baixa o olho assim e vê, caramba, Às você vezes cobra? te viu na internet. Me viu na internet e te viu na rua e fala aquele cara da... que eu vi na Exatamente. internet. Tem também, né? Surge um efeito melhor é. e o maior. Uhum. Caraca, eu te vejo na internet. É assim o um impacto. Branquela, a mesma coisa. Pô, caraca, vocês são do TikTok. Meu Deus, eu vi vocês na televisão. Aí. Power Range, a mesma coisa quando eu fui na televisão. Caraca, eu te vi na televisão, maluca. Que maneira seu trabalho. Ou na internet. Poxa, eu te acompanho na internet. Entendeu? De Maicon, eu me caracterizei, né? Fiz isso que eu expliquei para vocês. Só que ainda não fui pras ruas. Ainda não fiz shows. Tem pessoas programando e querendo já. Então já a agenda já, já tá se montando. Graças Sim. a Deus. Sim. Né? Esperando o momento certo, a data correta para começar, pessoas é, fechar mesmo, definitivamente, e tudo mais. Então eu tô curtindo essa vibe aqui, pô, caracterizado, a galera, o pessoal, a vizinhança, gostaram, que eu fui na rua assim, né? E é, eu tu veio olhando... tá lá até aqui, isso, aqui no, no condomínio da então, LGBT. ficou olho. olhando aquela coisa, eu falei, pô, já chamou atenção, chamou atenção. A pessoa olhou o Michael Jackson, pronto, então tô bem, então é aí, o negócio aí, tá legal. É isso aí. <laughs> Mas é isso aí. outros personagens já tô acostumado já na rua. O que eu curto mais, de, de verdade, é a joyama. Sério? Por mais que eu faço a branquela, mas o que eu mais curto é a joia. Tu gosta de um tacacá. É, porque eu, <laughs> porque eu sou muito eu sou eclético e muito agitado, né? Então eu não consigo ficar parado. Eu gosto de fazer uma performance mesmo de verdade. Pô, mas tu não sai com dor de cabeça, não, fazendo joia? Não, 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 nem um pouco. Caraca. Nem um pouco. Não sai com dor se eu tiver com dor nas costas, melhora porque o sangue, <laughs> aquela coisa, a coluna parece que porque acertou porque ela é 220 mano. exatamente, por ela ser 220 chama mais atenção é na verdade. rua não é, é, é mais que as branquelas porém questão de performance <laughs> que a galera, caraca, Joelma, mentira que não sei o que, que não sei o que gente, a Joelma, mentira, aí começa a fazer vídeo né, gente, olha só, vocês não vão acreditar Joelma, aí eu batendo cabelo batendo cabelo, batendo o cabelo Jogando a perna, a bota até aqui, porque eu, eu uso o traje igual dela. É bota, é o topzinho aqui, sainha. Cara, cabelo eu vi já... lá o um vídeo, é impressionante, entendeu? cara. É o é tu... cabelo. Mas jogada mesmo. de cabelo que não para. Eu falei, cara, esse cara vai. vai... Até porque ele vai decolar. <laughs> <a hélice. risos> Caraca, é bizarro mesmo. Então, é, ela eu tem curto um poder. Mas a Joelma. Legal. Porque é divertido, eu gosto da diversão. Entendi. E você falou é essa bem questão bem. da galera, tipo, filmar, ah, eu tô com a Joelma, não sei isso, o que lá. Isso essa, aí. Essa, essa... Essa. Pô, viram polinizadores, né? Sim. É importante, que, tipo, pegou a câmera, te filmou, mano, filma à vontade. Isso aí. Porque as pessoas se tornam divulgadores da sua arte. Exatamente. Né? Então a rede social ajuda mais. É isso. Ajuda porque a pessoa tá vendo você se apresentando e pergunta: qual é a sua rede social? Então já começa a divulgar. E não só na rua que você está sendo visto, você está sendo visto virtualmente por outras pessoas que nunca viu sua performance. Né? E está vendo pela primeira vez na internet. Então ajuda bastante. Exatamente. Pra caramba. E qual que é o. Você falou que você gosta de fazer bastante a Joelma e Gosto. Mais... Mas qual o personagem mais difícil, assim, para você? Difícil, vamos dizer, de todo o processo. É. é... Desde a caracterização, a... a apresentação dele é mais complicada, o pós. Qual Olha, que você acha mais complicado é... de fazer? O mais complicado... Te dá mais trabalho, assim. mais trabalho é a joelma. Tanto é que eu fiquei um bom tempo sem me caracterizar. Porque ela é muito detalhe. sombreado é isso, é purpurina, aquela coisa... Pá, pá, pá. A roupa... Uh, esquenta, mas não mais que as branquelas. As branquelas também estão tá nesse nível aí. é As branquelas, as branquelas é também é bem trabalhoso. É. Só que para fazer a caracterização da joelma é mais complicado. Tanto é que eu quase não faço mais joelma. É raro uhum. fazer. Mas às vezes dá na telha. Ah, vou fazer Joelma hoje. Só que é chato. Então, o que, que eu fiz? Eu falei, para mim não passar mais sacrifício com a Joelma, eu vou pegar um tecido cor de pele, né? Que já tem o um macacão das branquelas. Então, uhum. serve para ambos os personagens. Uhum. Michael Jackson, as branquelas e Joelma. Sim. Todo personagem que claro, né? Então, o eu, eu, que que acontece? Eu, eu, eu entrei em contato com uma costureira e falei assim... Olha só, tem esse tecido aqui, cor de pele, ele estica. Tem como você fazer uma máscara para mim? Ela fez do jeitinho que eu pedi. E eu ponho uma máscara. Ah, o por teu. Por quê? Porque a joema bate cabelo. Tá debaixo do sol. Então, maquiagem não rola. Entendi. Isso aqui só rola se for se assim, Você andar ali, tirar umas fotos e receber por aquilo ali. Entendi. Entendeu? Uma performance só uma vez ou outra. A joema é muita coisa, é muito esforço. Não tem, a maquiagem não aguenta. Maquiagem nenhuma aguenta. Pode ser a maquiagem mais pica que tiver. Não aguenta, porque Entendi. tá transpirando muito por conta dos movimentos bruscos jogar cabelo, perna e tudo mais. Então, na hora de bater cabelo, fica batendo no rosto. Então, é. cava a maquiagem. Aí eu parei, fiz essa máscara e agora eu uso assim, a máscara. Fica Pô, algo caricato, né? Sim. Porque a Joelma não é pra mostrar ser. a ah, sósia da Joelma! Não! É só para as pessoas entenderem que é Joelma. Sim. Que a intenção é você ali divertir. Ali é para fazer graça mesmo. Entretenimento. O entretenimento de um modo bem engraçado. Que As pessoas caem na risada no trem, nas ruas e você ganha dinheiro, vai ganhando, vai ganhando. Quem cantou o público, aquela Legal. animação ali da Joelma. Uhum. Então é com a máscara, um olho, a boquinha, bem feminina, aquela coisa engraçada, né? Sim. E o cabelo, e vamos que vamos. Legal. Você, assim. você tinha comentado que a questão dos seus personagens você meio que faz temporadas com eles isso temporadas cara explica pra gente essa questão de, de se você falou que se acontecer de alguém contratar e tal você até faz outros até mas você fica outras. temporadas em cada personagem Sim, temporadas. E que, como é que é a sua dedicação de, de se, se encaixar no personagem para ficar um tempo nele então vou dar um exemplo agora do Michael Jackson eu tô sentado não dá para reparar muito mas se eu dá uma levantada aqui eu não tô magrinho da forma que é pra estar, tá, né? Uhum. Não tô magrinho da forma que é pra estar. Tá. Então, eu, a dedicação é o seguinte: se eu tô fazendo Alexandre Pires, eu tento ganhar um pouquinho mais de corpo, porque o Alexandre Pires não é magrelo. Ele é normal, né? Sim. Tem um pouquinho de braço, um pouquinho de barriga, peito, pá. Então, ali eu começo a comer bastante, direitinho. Até eu ganhar o peso ideal, ficar com o físico mais ou menos. Aí, eu já deixo o cabelo igual dele, corte igual dele, a barba eu deixo igual dele e vou ensaiando também a voz, a entonação de voz, para você tentar, entre aspas, ser o personagem. Você tem que tentar ser o personagem, mesmo que você não seja, para você começar já a ganhar os jeitos, os trejeitos e as manias. Porque quando a pessoa contrata um artista que é sósia, né, na mente de algumas pessoas é a sósia. Então ele quer ver o próprio ali, ele quer botar na mente dele que aquele ali é o próprio. Então, Alexandre Pires é assim. Da Joelma, não tem como, né? Porque a Joelma já é mulher. Uhum. Ela tem colchão, tem peito. Então, eu já ponho enchimento. Aí não precisa ter dedicação, tem que ter é, paciência. Você preenche o corpo, bota peito, coxa, aumenta aqui e tal, bota o macacão. Agora, Michael Jackson, eu tenho que emagrecer. Agora, dessa vez, eu tenho que perder um pouquinho de peso. Porque assim. Alexandre Pires, fico uma temporada fazendo Alexandre Pires. Divulgo, canto. E tudo mais, faço alguns vídeos, né? Imitando ele, uh, uh, trajado, uh, organizo shows para fazer, programa, né? Shows. E assim vai. Fico meses fazendo, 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 fazendo. Aí eu falo: bom, agora já deu, porque às vezes eu enjoo. Por isso que eu gosto de fazer vários personagens, porque enjoa. Ah. Entendeu? Me enjoa mesmo, eu fico enjoado, ah, não quero mais não. Aí eu começo a fazer outro. Aí a mesma coisa, as branquelas, aí fiquei um tempo fazendo, pô, aquela coisa toda babá Show de bola, as pessoas contratam, anima, fecha, mas chega um momento que enjoa um pouquinho. né? Tanto é que a minha dupla tem outra pessoa que trabalha com ele, que eu não vou dar uma pausa em alguma coisa e prejudicar a outra ah, que quer continuar trabalhando. Então ele continua lá com outra pessoa, o trabalho segue tranquilamente e eu vou fazendo outros personagens. Até quando eu me sentir melhor, pronto. Agora vamos retornar a fazer esse personagem aqui, que agora eu tô com vontade de fazer esse personagem aqui. Legal. Aí vai. Michael Jackson, James Brown, James Brown, ele já é parrudinho. James Brown é bem parrudo. Então é a mesma coisa. Aí Eu já tenho que ganhar peso, um pouco mais de peso. Cara, é um, um efeito sanfona mais... que você tem que Exata ficar fazendo, ex né? Exatamente. No início eu não fazia, eu não fazia, eu não tinha essa dedicação, né? Tanto é que tem um vídeo, o James Brown eu tô magrinho. Porém o resultado foi o mesmo, a dança tem que entregar o resultado. Mas depois, eu comecei a fazer ter essa responsabilidade, essa dedicação, quando eu comecei a fazer a branquela. Eu vi o quanto que proporcionou de resultados bons, coisas legais na minha vida. Eu falei, cara, é legal esse lance de caracterização. Você se, se transformar, fazer uma identidade, fazer a identidade próxima ao original. Isso valoriza muito. Aí eu comecei. Aí do Alexandre Pires foi a mesma coisa. Eu comecei a me dedicar. É, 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 Michael Jackson vou começar a me dedicar agora Magra, perder um pouquinho de peso é triste para mim porque eu tava lutando para ganhar peso né porque a vida do, do artista principalmente atores né de filme de novela eles são assim uhum. eles têm que se adaptar a isso emagrece igual É o próprio tu, tu pega tu pega o cara do que fez o coringa a gente está falando de um ator americano né obviamente é, acho que ele é americano ele fez o coringa ele ele era um cara normal, igual a gente, assim, até mais, oh, é, é, mais forte e tal. Shapeado. Pra ele, pra ele fazer o Coringa, ele teve que agressir, sei lá, uns 30, 40, 40 quilos. O cara ficou extremamente raquítico, ficou... E é, e é a, a vida que o cara dá pelo, pelo personagem, né? Que é o é. seu caso também, pô. Você sabe, pô, para fazer o Michael Jackson tem que ser... O Michael Jackson era magrinho. É magrinho. Então, pô, eu... É, é legal, porque também dá para ver o quanto você, você realmente se dedica é, àquilo que você me tá fazendo. Mesmo, eu gosto de me dedicar. Tudo que eu faço, eu, eu gosto de legal. me dedicar mesmo. Eu me amarro nisso. Então, assim, é, às vezes eu atuo um pouquinho, faço uns vídeos também na internet atuando. Como eu tenho é, eu tenho crise de ansiedade, né? Uhum. Se alguma coisa que eu estiver fazendo e eu tô, tô tendo alguns planos e essa coisa tá demorando muito, eu já começo a ficar doente, eu fico mal mesmo. Eu surto, é, eu, eu mudo, às vezes com a pessoa, eu tenho uma bipolaridade muito alta uhum. em questão de convívio com outras pessoas e questão de trabalho, né? Porque assim, é, você tem uma ideia, beleza, show de bola. Claro que ninguém é obrigado a aceitar a sua ideia, mas desde o momento que você aceita a ideia da pessoa e a pessoa não aceita a sua, aí obviamente que a pessoa se irrita, que é o meu caso, eu já surto. Uhum. Assim, é porque aí não é uma via de mão dupla, né? Não é uma via de mão dupla. Aí ativa esse gatilho em mim. Entendeu? Aí eu fico mal. Então, por isso que eu dou pausa de algumas coisas, para eu ficar um pouquinho no meu canto, respirar, pensar em outros planos, fazer outras coisas diferentes para que eu possa ficar tranquilo. Entendi. Entendeu? Entendi. Eu sou assim. Então eu gosto de sempre estar mudando personagem, fazer coisas diferentes na internet. E tem planos legais também. Uh, uh, para fazer uma coisa bem bacana na internet é humor tô criando um, um personagem é tipo um, um plágio né é, é, como é que eu posso explicar é, que eu acho que vai ser legal né é de uma personagem que ela é uma apresentadora não vou revelar agora né tá. não vou falar agora mas que é de uma apresentadora porém eu não vou entregar que é dessa apresentadora a pessoa vai ficar meio assim pô parece fulano de tal que a questão não é de caracterização é o jeito que apresenta as Sim. coisas que falam Sim. entendeu Sim. só que é bem humor, né? Entendi. É bem diferente daquilo que ela apresenta. Entendi. Ó, se ela tá. É, se ela tá cortando as coisas, ela põe inteiro, entendeu? Ah, Só que entendi. não é. Tipo assim, cara, não é a identidade da pessoa, mas tá aparecendo com a pessoa. Indica que Indica é. Que Indica é. que tipo, é. tipo um plágio. É Entendi. plágio que se diz. É, pra... é, é uma paródia, um plá... né? Não, na verdade, não é um... nem plágio. Que se fala. É uma sátira. É uma sátira, obrigado. Isso aí. Obrigado, obrigado. obrigado cara, eu... Pois estamos aqui pra isso. É isso aí. <risos> <risos> obrigado. Tá, <vai> conta comigo. <laughs> eu fugiu da mente. Mas é uma sátira, é uma sátira. É uma sátira, é isso aí. E bem engraçado pra animar as pessoas. Então eu sou, assim, bem eclético nas coisas. Sou versátil demais show show de bola pô bacana cara assim você dá para ver que você é um cara realmente que que se esforça muito naquilo que tu faz e se entrega mesmo isso aí, isso aí. eu tu tava falando aqui eu tava imaginando imagina Michael Jackson você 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 é, faz o Alexandre Pires. Você, Alexandre inclusive, Pires. canta. Mas Michael Jackson cantando Alexandre Pires. Ah, não. Tu tinha que dar essa palhinha pra gente aqui. Tu dá? <laughs> não acredito. Mamãe... Não, pô. Ia ficar legal. Ia ficar legal. Mas, mas, mas com a minha voz, né? Com a, com a com sua voz. É, com a sua voz. voz né? Com a sua voz. Não, não esquece não. o Michael. <laughs> com o Alexandre Pires. O Michael ah, fazendo Alexandre tá. cantando igual o Alexandre Pires. Tu faz? Sim. Então manda aí. Uma música do Michael... Mike... Oh, Michael Jackson. Uma música do Alexandre você Pires e o Michael fez? Jackson cantando. Quer dizer, mas com a voz do Alexandre Pires. Isso. Mas o porteiro é novo, ele não me conhece. Tá cheio de suspeita, tá desconfiado. Pega o interfone, diga pra ele que ele está falando com seu namorado. Já são altas horas, mas se a saudade não quer deixar a gente dormir sossegado, é melhor eu subir, te amar e dormir do seu lado. Yeah. Michael Jackson em primeira mão cantando Alexandre Pires. Mandou, mandou. Muito bom, muito bom. Obrigado, cara, essas obrigado. paradas bem na minha cabeça, tem que fazer. Eu fico com vergonha falo, será que ele vai querer? Que o cara fala que não, eu ia ficar muito sem graça, tá ligado? Eu ia ficar, pô, eu ia cortar isso depois. Tá bem que é gravado. Porra, show de bola, obrigado, show de bola, obrigado. cara. Você já participou de matéria da Globo que você falou? Já foi Globo, na Band? Já foi na Band. Você já foi lá na Eliana, que a Eliana não é da Band, é da Record, né? Isso, é a Eliana do SBT. Do SBT, do é, SBT. Ela era da Record, né? É, ela Alguma chegou a trabalhar assim, na Record. Muito, ela chegou a trabalhar na Record. Isso. Como é que foi todas essas experiências desses programas que você Já foi, foi no Faustão? No Faustão, no Faustão isso. da Band. Isso. Como é que foi todas essas experiências, assim? Como você chegou lá? Porque como é que você chegou lá? Alguém. Provavelmente por pelos vídeos, né? A Eliana tem esse quadro muito famoso é, que famoso, é famoso é, da internet, é, que, eu é, da internet que eu acho muito bacana da parte dela. Ma é, Maneira, Muito legal dá muita ela. Pô, eu, acho eu acho isso bacané. Tem que, tem que ser assim, dá cara. Levar artista famoso, beleza, tudo bem. O cara também tem eu ter o espaço uh -huh, dele. Isso. Mas, pô, tem que ter espaço pra essa galera que tá, que tá aí, exatamente, bombando, cara. E ela também. Ela é esperta também, Não ela quer pegar perder, a hype, né? a hype da, da internet, Exatamente. óbvio. Mas como é que foi essa experiência toda aí? Como é que você chegou em cada programa, assim? Então, a primeira vez que eu fui em um programa de televisão foi ainda fazendo as Branquelas, em 2019. Eu comecei com o lance de Branquela é, 6 de novembro de 2019, porque foi tudo muito rápido. Foi assim mesmo, rápido, de um dia após o outro. Começamos assim... É, para vocês entenderem como a gente foi chamado para televisão a gente teve a ideia bacana foi aí no dia no, alguns dias depois a gente resolveu ir pra a rua comprar as roupas né que a roupa não era elegante coisa aí, a gente olhou a imagem assim ah é uma calça um blazerzinho elas usam, peruca pai então vamos comprar isso aí compramos uma calça compramos um blazer tudo nada a ver mas que olhava assim pô é, parece que é branquela uhum. <laughs> assim nesse nível aí compramos e tal nos maquiamos lá no calçadão de Campo Grande. Uma galeria que falam que é shopping, mas não é shopping. É uma Eu galeria. conheço, isso lá. Ali, no lá. banheiro. Aí a gente se maquiou, pá, pá, pá. Saímos pra rua. Dentro do shopping já tava chamando aquela atenção. Uma caracterização da Chernobyl. <laughs> porém, tava chamando a atenção. Aí a pessoa, caraca, branquela? É isso mesmo? Aí foi. Um foi puxando o outro. Caraca, branquela. Caraca, branquela. E todo mundo filmando na rua. Todo mundo filmando, filmando, filmando. Aí a gente já não conseguia mais andar, por quê? Foi algo muito inusitado. Ninguém antes fazia, imitava as branquelas. Nem passava acho que, pela cabeça né, de alguém fazer. Então, foi um hype muito grande, chamou muita atenção. E dali a gente estava indo para o trem mesmo, para estação. Aí nessa, só nessa caminhadinha até a estação, já tinha stories já sendo compartilhado da nossa imagem. A gente olhou assim na rede social, caraca, aqui, um vídeo nosso, uma história sendo compartilhado da gente, que tinha gente de longe filmando e tal pegamos o trem pegamos o trem começamos a apresentação como de costume de outros personagens tudo mais e fizemos a apresentação isso a gente ficou até umas sete da noite que era o costume até as, até o último trem praticamente só que nesse dia ficamos até umas oito e pouca e apresentando apresentando quando a gente estava indo embora para casa já tinha uma página que tinha compartilhado já o vídeo e o vídeo estava rodando e a gente indo para casa rodando rodando as branquelas no trem não sei o que, gente, isso aqui é branquela. Não sei o que, isso aqui é branquela. Aí só sei que deu 100 mil visualizações. 100 mil. Beleza, a gente ficou, pô, show de bola. Primeira vez, nossa e tal. Aí nos contrataram para animar uma festa em Nilópolis. E isso depois de alguns dias. Beleza, fomos. No caminho do, do show, para fazer animação, fomos assaltados. Caramba. E estávamos caracterizados nesse dia. Pois roubaram as branquelas? Roubaram a gente. Ah, e, e, é bizarro, mas... e no início eu achei que era uma brincadeira. Eu achei que era alguém tentando sacanear. Ah, de repente, branquela, né? Os caras devem estar imitando os bandidos do filme. Uhum. E foi a primeira vez que eu fui assaltado. Graças Caramba. a Deus, é a primeira vez, e nunca e aconteceu único. mais. Eu, eu peço a Deus para que não aconteça de novo. Porque foi um, eu, eu fiquei em estado de choque. Aquilo eu achei que não estava acontecendo. Foi a primeira vez. Aí passou lá, passou lá. o Aí roubaram a bolsa, a, a bolsa não, o, o pudo e o celular que tava na nossa mão. Puduzinho de, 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 de pelúcia, tá? Uhum. Aí foi muito rápido, muito rápido, ó, ah, passa o celular. Aí passamos assim, aí ficamos naquele estado de choque assim, sem acreditar. Aí beleza, demos continuidade, vamos animar o show. A gente tava meio abalado e tal, explicamos lá pro responsável da festa, do salão. E ele, caramba, sério isso? Que isso que absurdo? Bah, é, pois é. Mas vamos animar, estamos aqui pra isso. E a gente fica na mente. Aí ele começou a falar o pessoal da festa, o pessoal, caraca, vocês foram assaltados, meu Deus, é o quê? Aí o responsável do salão, ele, se eu não me engano, ele também era responsável por uma página. Ou ele mandou para alguém que era responsável dessa página de Nilópolis e essa pessoa publicou no, na mesma noite. E quando ele fez essa publicação, já era ali a gente bombou. Porque foi assim, as branquelas da Baixada Fluminense... Não, as branquelas de Nelópolis foram assaltadas. Botaram assim a legenda. Alguma coisa assim, eu não lembro muito. Mas se vocês pesquisar no jornal Extra, tá na internet até hoje, tá lá o um noticiário. As branquelas foram assaltadas. Pô, botaram uma manchete bem grande. As branquelas assaltadas. Viraliza, chama atenção. É Pessoal, como assim as branquelas foram assaltadas? Vieram no Rio e foram Aí foi repercutindo aquilo ali. Repercutindo, aí caiu e várias páginas famosas, né? Antigamente acho que nem existia essa choqueia okay, ainda Não, existia, não, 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 acho que não acho Mas eram as páginas fa famosas da época Aí saiu no jornal é, Acho que Folha Física também é, No site Jornal Extra Depois saímos no UOL E, e na, acho que na revista Se eu não me engano acho que foi na revista Época Alguma coisa assim também saiu em muitos sites e muitas páginas e muitos jornais. Caramba. Então a gente viralizou com esse noticiário. Aí o que aconteceu? A Record entrou em contato, hum. a Globo entrou em contato. Eles queriam saber. Como ah. assim as branquelas? Aí beleza. Aí fizeram a primeira entrevista, né? Modo jornal, sentado, conversando, falando tudo. E depois foi presencial. Aí fomos na Record. levar a gente no estúdio da Record. Fiquei todo bom, a primeira vez. Oh, eu, caraca, manga. que maneiro. Tava tá me sentindo uma estrela nesse <laughs> dia. Aí fui no estúdio da Record, aqui no Rio de Janeiro mesmo. E, na época, era o André Marques, que apresentava, e a Lívia Mendonça. Esses dois apresentadores, quando eles apresentavam junto. E fomos no estúdio. E, cara, quando eu dei de cara assim com ele, eu falei: caraca, mentira. que eu não sabia, só. Chamaram a gente para ir lá, aí buscaram a gente em casa de Uber, aquela coisa, e fomos lá. Aí para contar um pouquinho da história, pô, conta como é que é essa história, e que não sei o quê, que não sei o quê, aí contamos a história. Aí depois tivemos também uma entrevista na rua, e foi com o Thiago Américo, um repórter, que hoje ele já está em outras emissoras, e ele foi muito gentil com a gente, fez a matéria, só que nesse dia era a matéria da Record e o SBT ao vivo uma briga entre eles, né? Não, pô, Ué, a que... gente vai entrevistar primeiro. Exatamente. Não, a gente chegou primeiro, que não sei o quê. Então teve que dividir. Eu, enquanto eu dava a entrevista pro, pro, SB, pro, pro SBT, a minha dupla dava a entrevista pro pessoal da Record. Aí Caramba. ficou assim, depois juntou. Não sei como é que eles fizeram. É, dá pra então, assim, fazer uma um colada ali. Duas entrevistas em um dia, Caramba. na rua. Sim. Depois fizeram entrevista separada. Aí depois que a gente foi na, na, nos estúdios disso. Primeiro foi na rua, depois foi no, depois foi no estúdio. estúdio. Aí dali a gente começou a alavancar, avançar, pessoas começaram a contratar a gente para festa e tudo mais. Aquela história. Para eventos, né? Pra eventos, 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 eventos e mais eventos. Legal. E depois passou alguns anos, aconteceu algumas, é, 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 algumas coisas não legais né é, com a gente e tudo mais. Depois a gente deu uma pausa, ficou um bom tempo sem trabalhar junto. Depois retornamos, ficou tudo bem. Legal entre vocês. Pra Isso falar. Sim, ah, entre tá. a gente. Depois retornamos, ficou tudo bem e a gente viralizou de novo na internet. Aí foi quando o Terry Crew compartilhou o, o, o nosso vídeo em Copacabana que eu acho que chegaram a ver. Ah, eu ah, que tinha um Caraca. pagodeiro cantando e tal. Aí o Lateral lá pitando, uh, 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 que Caraca. tenta ver o Lateral e aí novamente viralizou. Aí viralizou. Aí foi quando a, o SBT chamou a gente. Novamente. Eliana. É. Isso aí. Isso foi quando viralizou no trem pela segunda vez. Porque teve esse da primeira no trem. Uhum. E depois teve uma segunda vez. Que aí a gente já tava valorizando mais o traje, a maquiagem, tudo. Aí viralizou. Nisso que viralizou, a Eliana chamou a gente. Que legal. A produção da Eliana entrou em contato, chamou e a gente participou do quadro Famosos na internet. Aí, depois de muito tempo, fomos chamado de novo para participar de um quadro. É, não tem a Selminha do camarão, Selminha do camarão sim, sim, para participar sim. de um quadro trollando ela, entendeu? Que na mente dela ali na gravação ela tava participando de um quadro de desafio para quebrar uma taça, mas na verdade não era aquilo ali, para a surpresa era para fazer uma surpresa para ela. Tudo aquilo ali era pra ela e pra tudo ela, mais. Uh -huh. Aí fomos convidados pelo SBT para fazer esse papel aí de trollagem com ela. Como de o, branquelas. De branquelas. Também. Caraca, Caraca, que maneiro, mano. Pô, várias experiências aí que você Várias experiências teve, disso. Né, de, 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 de mídia tal. Sim. Isso é bom. Dá, dá, dá uma encorpada no teu sim, currículo, sim, né? Sim, de... claro. E eu fui de Power Rangers também, né, Eliana? Foi? Quando, Caraca. Porque teve, teve um, tem um vídeo também que viralizou na internet. Dançando o tal K.A.B.O. E é como tu falou, né? É como tu falou. <laughs> tipo, os personagens que você faz, eles meio que... Que chegam... É, chegam a, a, realmente a ter resultado na, na internet. Sim. Normalmente bombam as coisas que você faz. E isso vai te levando para lugares e caminhos Exatamente. que pô, tu, tu, não, tu não esperava. Pantera Negra foi a mesma coisa. A só mesma que coisa. saiu em páginas e algumas rádios. Não chegou a aparecer na televisão. Mas também foi o mesmo embalo. Você falou que você é ator. Não, você também é ator. É, mas você já chegou, além dessa. De, como artista de rua, você já chegou a fazer alguma coisa como ator? Tipo assim, ah, já fiz uma pecinha de teatro aqui, alguma coisa? Ou, ou ainda não chegou. Você não chegou nessa, nesse. Não, a... não cheguei ainda nesse nível de fazer então uma, é uma peça. é uma parada que você pensa em fazer? Trabalhar atuando, mas no caso das Branquelas, fizemos uma peça. Ah, legal. Foi o Das Ostras. Fizemos uma peça, foi bem bacana, a galera curtiu muito, só que foi uma única vez. Entendi. Uma única vez. Só que eu não. Fora dos personagens, eu nunca participei de peças atuando. Pô, seria legal eu levar sou... as branquelas pro teatro é, mesmo, é, né? Eu Sou assim autodidático, né? Uh -huh. eu aprendo tudo em casa. Eu... Parece que eu já nasci com esse... essa Sim. coisa de artista, que isso sempre ah, está na veia, é, cara. Tá na veia. Tá na veia. Então eu gosto de atuar em casa, eu gosto de treinar. Eu falo pro pessoal que me acompanha, nem tudo eu, eu, eu ponho na internet, nem tudo. Tem coisas que eu faço mesmo que é pro meu próprio prazer. Olha assim, pô, eu atuando assim. Fazendo uma atuação mais agressiva. Uhum. Eu sou muito ruim. Isso aí eu já tive a prova mesmo. De fazer cena dramática, eu não consigo. O meu negócio é humor ou uma cena mais quente, falando firme que não sei o quê. Mais Acho dramática que isso, isso no isso sentido do dia. E isso aí. É, aí já complica. De né? ira. Uhum. Então, se eu fosse um dia, se eu chegar a atuar, eu acredito que eu me dou bem atuando como um vilão ou um comediante. É, é, Acho que você tá muito mais para a questão da comédia. Da mesmo. comédia, é, porque é automático. Porque eu, eu, é. Eu, eu fiz teatro. Uhum. Eu, eu fiz algumas aulas de teatro. E o professor disse também: você, tá, você é mais do lado da comédia, dá Exatamente. pra perceber. Porque às vezes, fazendo uma cena séria, porque tem o, o monólogo, né? Sim. A câmera diferente para você, que é os testes que você tem que fazer na aula de teatro, o professor ver se você está indo bem e tal. E eu fiz uma cena bem séria. Aí, ao invés de chorar, que ele pediu choro. Então não tava conseguindo. eu falei: Atuando, mas pensando, cara, como eu não vou conseguir, eu vou fazer algo engraçado. Aí no final eu fiz algo bem engraçado. Aí a galera que tava sentada começou a rir. Aí foi e falou: Pô, você é do lado do humor mesmo, é, não tem, tem jeito. jeito. Não então tem eu falei: que eu não consigo chorar. Então tem que fingir que tô chorando sem derramar uma lágrima. Mas, mas tem, fica muito, chato. Rapaz, <laughs> tem muito, rapaz, tem muito ator e atrizes, atores e atrizes que não sabem chorar também, não, cara. E são famosos, tem que botar aquele colíriozinho colirio, uhum. pra conseguir é, chorar. é né, assim, não. Isso tá? aí, verdade. <laughs> Uh, vai no colírio que o colírio já. já todo mundo. E eu ficava impressionado na aula. Tem umas meninas e algumas crianças que têm uma gente facilidade. Tem facilidade. Eu tem. fiquei impressionado olhando a menina assim, ela, ela, ela é bem branca, né? Os olhos claros e ela fica vermelha. E, e aqui enche d'água numa naturalidade. Naturalidade. Ela não força é? muito, né? é questão de segundo. Eu falei, caraca, ela. É, não, tem gente que era tem boa dom, mesmo, dom pra chorar. Mesmo, isso aí. Mas boa. tem gente, muitos atores e atrizes famosos que não tem, isso, vai no Isso aí, aqui, tá e, no ele, e, e, e ele ensina uma coisa assim no teatro, na aula de teatro, oficina de teatro que se diz, né? E eu achei interessante. Ele falou, para você conseguir chorar, ainda mais quem tem dificuldade, quem tem facilidade, melhor ainda. Lembre de algo muito triste que você passou, algo que machucou teu coração. Aí, nesse dia, eu fiz, eu Quase consegui, só que parece que eu sou meio frio, né? Então eu não consegui. Eu tentei, tentei. Pelo menos tentou, né? Aí fiquei com cara de buça. <laughs> cara, você você como um artista de rua, como é que você escolhe, assim, normalmente, é, o local para realizar suas performances, sabe? Olha, é uma pergunta bem interessante. Que eu, eu até tava pensando assim, cara, acho que eu vou me dedicar a outros artistas. Ser o produtor deles. É uma coisa que eu pensei assim em casa. Uhum. porque Eu gosto muito de dar dicas, é, falar é, ornamentar o artista. Pô, põe a roupa assim, sensado, assim, você que faz isso, se veste dessa forma, que vai dar resultado, a ser maneiro, que vai chamar uma atenção. Porque você assim, sensado, assim, não vai chamar tanta atenção. Ou então vai assustar as pessoas, ou a pessoa vai te olhar com um olhar de calamidade. Tipo, uhum. ah, tá precisando, vamos ajudar. E as pessoas não podem te olhar assim de que olhar você e, caraca, que trabalho maneiro. Pô, vamos colaborar com o trabalho dele. Eu gostei do número que ele está fazendo. Então, eu sempre falo isso com muitos artistas de rua. Então, quando eu chego na rua, eu primeiro observo o cenário, o ambiente, falo, não, aqui não tá legal. Então, eu foco mais em calçadão. Só que tem tipos de calçadão, de calçadão que é bom para trabalhar e tem outros que não. Por exemplo, Nilópolis hoje em dia já não vale a pena. Tá bonito e tal, mas não vale a pena. Agora Nova Iguaçu tem lugares ali muito bom para trabalhar. E tem que ser lugares específicos, não é em qualquer canto do calçadão de Nova Iguaçu. Uhum. Que às vezes passa um fluxo de pessoa, mas passa um, um número tão grande de pessoas que elas não, acabam não te observando, uhum. te atrapalha. Então tem que ser campo mais aberto e é onde tem mais lojas, de preferência onde tem lanchonete. Ah, que a galera para. Que é onde é o meio de concentração. De Entendi. público. E a galera para isso pra, aí. Pra, pra, ou numa pra... loja que é atacadão, lojas de grandes promoções, que é ali que tá o fluxo de pessoas. Entendi. Entendeu? Então é assim que funciona. E Zona Sul, serve. que você falou, né? Zona, e zona, sul sul, zona Sul. eu fico muito na Carioca ou na Cinelândia. Só que eu fico mais na Carioca, que ali já é bem aberto. O, o som, ele, ele. É, então é mais pro centro, Não, né? É mais pro centro que eu Sempre trabalho. E Copacabana. Copacabana tem que ser assim, personagens que chamam muita atenção. Uhum. Que de cara, de longe, a pessoa tá vendo que é o personagem tal. Entendi. Que a pessoa já vai vir, caramba, posso tirar uma foto? Quanto que é pra tirar uma foto? Aí começa a trabalhar. Eu já eu já tinha comentado contigo aqui antes, é, que eu já, já tinha visto vocês como Branquelas aqui no Via Brasil. Ah, é? Sim, que gente, maneiro, é, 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 é? Que maneiro! <laughs> e aí vocês estavam lá fazendo o que? São lojas que chamam vocês para divulgar inauguração, alguma coisa do tipo? Então, às vezes são lojas para fazer inaugurações e às vezes também são parcerias. Tem shoppings que entra a, a parte do marketing, entra em contato para fazer parceria. O marketing para eles, pra chamar para chamar né? o público. Às vezes é na mídia mesmo deles. Ah, Legal. vamos fazer um vídeo assim, sensado e tal, tal, tal. Vocês entrando na loja ou visitando o shopping. Aí, cada loja, né? Contribui com aquela ação ali. E você já teve que lidar, assim, com... É, com a reação do público seja positiva, que na maioria das vezes é positiva, mas também negativa? Como é que, como é que funciona? Já, já teve... Sabe? Porque hater existe em qualquer lugar. Tem, né? Mas deve fala assim: ah, não parece nada. <laughs> Ou não sei o que lá. Como é que você, já, como é que você lida com esse tipo de, de Eu já levo na esportiva, né? Eu já levo na esportiva, até falo para alguns conhecidos, cara, leva na esportiva, relaxa. E às vezes tem sim, os malfeitores, né? Que falam assim: ah, vai arrumar um trabalho. Eu falo, mas eu tô trabalhando. <laughs> mas enfim. Aí fala de uma forma bem agressiva. Então, Querendo olha, assim, te colocar como se fosse é, um vagabundo aí, e tudo isso. Aí, pô, são tu tá poucos, mas tô falando aqui dos haters que aparecem. Eu mas sei. é muito pouco mesmo, é raro acontecer. Mas sempre tem, né? E aí os, os haters, né? Aí, ah, vamos lá trabalho, meu Deus do céu, um sol desse, aquela coisa, e que não sei o quê, gente, isso não é futuro para ninguém. Aí não estudou, tá aí. Assim, algumas coisas que a gente escuta que é muito nada a ver, né? São pessoas que são limitadas, limitadas mesmo. Que acham que para você vencer na vida, você tem que fazer uma faculdade, nada contra quem faz, mas a faculdade ela não é tudo. Sim. Tem gente que faz faculdade, mas não consegue crescer. Porque às vezes tá fazendo por pressão, porque os pais botaram pressão, não, porque eu fiz, você tem que fazer também. Só que às vezes a, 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 algum, algumas algumas famílias não tentam estudar o filho entendeu para saber o que, que ele é bom. Que que a, a, a minha cria vai esquecer quando crescer, né? Será que ela quer ser artista, será que é ser uma advogada, bombeira, médica, enfermeira ou, ou uma profissional do sexo? Não sei, tem que pensar nisso, é. nessas nessas proporções, né? E tentar pesquisar na pessoa e observar. Tem muitos pais que não são assim. Minha mãe observou isso em mim. Ela, ela sempre falava, desde quando eu era pequena pô, você tem... É, é, ver artística, você é muito inteligente. Porque quando eu era pequenininho, eu pegava coisas, constru, reconstruía quando estava quebrado, um, um som que estragou, eu ia lá, consertava o som da minha mãe. Eu comecei a montar os móveis dela em casa, sem ninguém ter me ensinado, porque eu observava os montadores indo lá, entendeu? Como chegou uma época que eles não faziam mais isso, e ir na casa da pessoa e tudo mais... Eu comecei a observar e fazer tudo sozinho. A minha mãe começou a observar isso em mim. Ela falava, pô, você tem sangue de artista. Aí, foi quando eu comecei na rua e tal. Eu vi que ali, eu falei, é, realmente, eu, é uma coisa que eu gosto, né? Mas também tem as pessoas que gostam de verdade do nosso trabalho. Os haters são poucos, são raros. Mas bom, bom. é o negócio é a grande maioria. Eu me importo com a grande maioria. Sim. As pessoas que me seguem, por exemplo... Me amam de verdade. Me amam. Vocês podem tirar a prova dos nove ir lá nos comentários ver cada comentário. Tanto no Facebook e no Instagram. Vocês vão ver as pessoas sempre botando um comentário positivo. Legal. Sabe? E eu fico muito feliz por isso. Porque eu não sei. Eu sempre falo, gente, eu sou nada, né? Eu sou um cara que tô tentando vencer na vida. Porra. Mas eu agradeço a forma de carinho, a importância que eles têm comigo entende então são muitas pessoas assim que elogiam falam pô você tem futuro você é, é, é muito bom no que você faz você é muito inteligente quando eu fiz a caracterização do Michael Jackson publiquei na internet o pessoal fez aquela reação né, das carinhas cara você você que fez não sei o que pô você é bom mesmo quando eu botei da Joelma também o pessoal não acreditou é você mesmo olha você tá de parabéns é isso é isso você vai conseguir você é, é muito profissional e as pessoas da rua também Cara, ó, parabéns. Trabalho incrível de vocês quando eu tô com outras pessoas, né? trabalho de vocês é incrível. Vocês deveriam estar no teatro, vocês deveriam estar na televisão. Vocês. Nada contra, porque tá aqui, mas vocês já eram para passar disso aqui já há muito tempo. O próximo nível, né? Vamos próximo assim. nível, claro, porque assim, a arte de rua é o seguinte: você não planeja ficar na rua a vida inteira. É, é, é um assunto meio delicado que Tem pessoas que não entendem e tem pessoas que entendem. Ah, tá desfazendo porque já tá aparecendo na mídia, essas coisas? Não, claro que não. Mas você tem que pensar em crescer, mudar de nível. Outro patamar. Ó, ou eu fazia que sim, mas pelos recursos, entendeu? Andar da carruagem, hoje eu não vejo mais a necessidade de ir para as ruas. Eu posso sim tirar um dia. Gente, hoje eu vou estar tá na rua, hein? Entendeu? Vou me apresentar lá. para vocês que querem ter a oportunidade de me ver de perto, eu sou um artista que penso assim. Acho que independente do nível que eu, que eu estarei, né? Mas, na, na minha concepção, eu vou sentir assim, tirar um dia para fazer essa, sabe, aquela aparição. Caraca, ele vai estar tá na rua tal. Não sei que quando tiver mesmo assim no sucesso. Uhum. Mas, por enquanto, o meu trabalho braçal é na rua, é nos palcos, é nas festas, debutantes, casamento. E, e até velório eu tô animando. Mas é no isso momento, o meu é. trabalho é assim: é na rua e em festas, em eventos. É desse jeito que e funciona. O, e o que a galera normalmente, quando vai te procurar, mais pede, assim, para que você... Pá, eu tenho aniversário do, da minha filha de 15 anos, ou então, debutante, você tem várias coisas, né? Uhum. É, casamento, tal. O que, que a galera mais pede, assim, ou, ou tu, tu entra naquela, tipo assim, Não, ó, o que eu tô fazendo agora é esse personagem. Exato, é isso é, aí. É, é, tipo isso. Isso aí. Ah, isso aí. tá, então a pessoa vai te contratar, ó, o meu personagem que eu tô fazendo no momento é esse. Querem, Exatamente. Querem que contratar, meu número é esse. Também, também. É, mas eu também divulgo os outros. Entendi. Assim, um exemplo. Tem as branquelas. Aí eu vou lá, o pessoal dá continuidade, ó, mas também tem as branquelas, entendeu? Faço parte, porém, no momento, eu tô pausado, tá? Mas tem esses daqui. Mas tem os outros personagens. Tem o Michael Jackson, tem o Alexandre Pires, tem o Joelma, uh, Power Rangers, Pantera Negra. Então, se quiserem te então, contratar... Isso aí, eu, isso eu falo, é, se você quiser contratar, tá tem esses esse daqui. Personagem. Qual você ah. prefere? É Entendi. assim, mesmo Entendi. tendo a temporada, que a minha temporada é na internet, né? ali na rua e tal. Mas quando a pessoa entra em contato, aí ela escolhe. Ah, eu quero os Power Rangers. Beleza, vamos embora. Mas você. em questão de trabalhar por conta própria, eu faço esse modo temporário. Eu vou entender. tentar mostrar para é, a galera agora um pouco, um pouquinho da sua arte. A galera viu você aqui com o Michael ah, Jackson, com certeza. mas não viu. <laughs> A galera, provavelmente muita gente pode estar tá te conhecendo já e conhecer o teu trabalho, mas as pessoas que não conhecem o trabalho do, do Rafael aqui, a gente vai mostrar um pouquinho como é o trabalho dele, que ele mandou alguns vídeos aqui pra gente, a gente solicitou, e vamos lá pro link externo, eu acho que já tá, não, primeiro a gente vai mostrar o Instagram então, já tá no Instagram, a gente vai mostrar o Instagram que é o Instagram lá do ator Rafael com PH, não esqueça, ator Rafael com PH Oliveira tá, é, o número já de contrato dele aqui, quem quiser contratar é o 2198 2262687? Isso aí. 26... aí ah, Agora eu me confundi. Pera aí. Vamos lá, vamos lá. Vou aumentar, vou aumentar é. se tá melhor. Pera aí, <laughs> melhor. Ih, não tá deixando aumentar. Sacanagem. Lê ah, então que tu tá no... mais perto. 982266287. Isso aí. Ah, ele foi. Ah, agora foi. Beleza. Então tá. <laughs> Quem quiser, pô, contratar. O número é esse aí. Deixa eu ver aqui eu descer um pouquinho. Aqui tá os trabalhos dele. Tá aí como Power Ranger. Ah, a Globo, a Globo também teve lá em casa. Ah, sério. Sério, o pessoal do Ed Casa, a Rita, esse primeiro post ali, ó. Ah, esse aqui. Ela tá marcada marcado aí mesmo. Ela que foi legal. lá em casa, fez a entrevista, conheceu na minha história também. Foram dentro do lar mesmo, dentro da minha casa. Ah, que legal. É, que conheceu legal. um pouco de mim tudo mais. Ela foi nas ruas comigo. Ah, Eu mostrei que pra bacana, ela. Que maneiro, como, que maneiro. Como é o processo, como é o trabalho ali. Ah, legal, cara. Você tava. não, ah, você não chegou é, aqui. Não, vinha... não che... Aí eles não cheguei foram no Foram lá no seu. Essa, essa... Ah, tá. Porque isso aqui só fala. Ah, entendi, entendi. A Rita, essa moça que tá falando, ela teve lá em casa. Poxa, que legal, cara. Aí mostrando que você tava todo caracterizado isso, isso e tal. Aí, aí depois mostra entrevista, ela lá comigo, em casa. Deixa eu ver. Aqui, aqui a já Iliana. era o programa da Eliana? Isso. Esse é o capacete que tu Esse fiz. Esse é o capacete o... que eu fiz, o traje, o cinturão, tudo. Como é que tá lá? Tá beleza. Ah, que legal, cara. E, e aí, a galera vai dando nota. Vai dando nota. Ganha algum aí. prêmio, alguma coisa, se você. Antigamente, né? Era dinheiro que ganhava, que hum. era fenômenos da internet. Hoje é famosos da internet. Então você. Só aparece. É, só aparece. Aí tem sombra pra, mesmo uma é pra oportunidade. entreter e dar uhum. oportunidade. Isso aí. Sim, sim. E o, o ganhador ganha um, um prêmiozinho, né? Um joinha uhum. e tal. Isso aqui foi aonde? No Faustão programa da Band. Caramba, aquele. Ah, você já como branquela. Aí ah, de branquela, eu e o parceiro. Caraca, maluco, que maneiro. É, o Fago recente, né? Porque o é Faustão recente, da, é... da Band é recente, é né? É recente. O Faustão da Band é recente. Cara, mas é, a caracterização é muito boa, <laughs> mano. É muito boa. Dá um trabalhinho. É, oh, mas aqui vocês, a caracterização já, Michael do Jackson, Michael Jackson. Aí foi quando eu expliquei para vocês, né? O calor de hoje que fez para mim vir para cá foi difícil botar alguns detalhes no nariz, não quis pegar de jeito nenhum, que é um processo bem delicado. Eu uso uh, esparadrapo pra afinar poder... o nariz. Isso. Eu levanto o nariz e afino dos lados. Fica legal. Porém, hoje o calor não permitiu que eu colocasse esparadrapo. Não, mas, pô, pô, é... tá, cara, sinceramente, a gente não percebe. <laughs> a, a, isso aqui é você. Aí sou eu. Isso aí, isso aí, <laughs> sou eu falando com a galera. Pra quem tá vendo ele aqui o tempo aí. inteiro, vou mostrar você, cara. É, isso é isso É sou você eu. também? isso aí não. Ah, tá. Um... quer falar, pô, aqui é o processo eu, de caracterização é processo. Deixa eu pegar uma imagem sua aqui. Essa aqui, ó. Esse. Esse é aí o Rafael sou eu, galã de novela. <laughs> de malhação, olha lá. Isso aí. Pô, esse é o é, é, é o é o ator aqui que tá com a gente. Aí ah, eu tô Rafael sem Oliveira. maquiagem, tá, gente? Sem aí... maquiagem, tá, galera? É, sem esse... filtro, sou eu mesmo. Exatamente. <laughs> Depois a gente vai pedir também uma imagenzinha sua, que já Beleza, vai estar na thumbnail já, mas já tá aqui. Pedindo okay. antes de a gente soltar okay. pra gente postar lá. Cara, que maneiro. Então, você, já, você fez stand-up comedy também? Olha, eu eu fazia assim de brincadeira em alguns lugares, mas nunca foi filmado tipo, fazendo. Uma... Ah, que eu meio que ah. fico um pouco, um pouco retraído. Esse meu lado eu tenho que treinar, eu tenho que praticar. Mas você fazia de cara limpa? Eu faço de cara limpa. Só que assim, entre amigos, sabe? Sim. Só que agora eu tenho ali o lateral no meio. Eu sou o de rosa, eu sou sempre o de rosa. Cara, mas é muito. Nossa! <laughs> Até o lazer, é cara. Parecido. Caraca, é muito parecido, mano. Mano. <laughs> Só faltou mais a, a, a parte enrugada aqui. Que é, eu, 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 ele tem, o tem, tem ele bastante, tá, É muita, é tento, cara. Que a imagem ali mesmo não, não permite. Aí tá com umas tel... É Exatamente, exatamente. Entendi. Cara, que maneiro. Aí, isso aqui é uma foto mais próxima isso. de você Branquela. como branquelas. Exatamente. Vamos tentar mostrar agora os, os vídeos, né? Os vídeos que tem isso aqui. Então, vamos lá, segue lá, ator Rafael com pH Oliveira. É, e deixa eu tentar. Agora a gente vai tentar fazer uma alteração aqui, galera, porque tem a tá aqui, né? Então eu já vou, já vou fingir que eu vou dar. Qual que a gente pode soltar aqui primeiro? Escolhe aí, qual que você, você que. Pode é ser todos os vídeos. Pode ser o da Joelma. Esse aqui? É. Esse? Não. Tem esse, esse. Ah, não. Esse é do Paulinho de cá, aí, Esse aqui. Mais um pouquinho. Esse. Aí. Tá, beleza. Eu vou dar, dar dois. dois... Dois cliques já para a gente deixar um, um, um play aqui ativado. E aí? Eita, calma, é que estourou. Estourou para quem está em casa, mas eu já dei um, um. diminuiu o som aqui. Só saiu o som para quem está é. em casa, ninguém escutou nada, mas eu escutei daqui. Estourou. É. Vamos lá, eu vou, eu vou mudar aqui. Propriedades. Não, não é aqui. Tá, peraí. Aqui. Pronto, galera. Esse aqui é o vídeo da Joelma. Joelma vamos dar um play aqui? Só não vou poder dar som porque é aquela direita que tá rolando bem. a música da Joelma, né? Show. Então não vai poder, beleza. Mas vamos lá. Vou dar um play aqui para quem tá, tá, tá de casa. E aí, como você falou, né? A questão da movimentação. Da movimentação. É muita movimentação. O cara, cara o cabelo tá, é. tá muito legal. Aí, na época, eu tava maquiado, tá? Aí, é maquiagem. Ah, você tava usando maquiagem Porém, aí. nesta noite aí... Como foi uma apresentação única, então uh -huh. deu para segurar. Uhum. Só que mesmo assim, a maquiagem ficou toda... E à noite, né? E à também. noite. Então, é. passou batido. Quase ninguém reparou. Mas Caramba. quando é na luz do sol, no calçadão, aí tem que ser aquele processo da máscara que eu disse. Vai ficar uma coisa bem característica mesmo. para ser Caramba. engraçado. A Joelma... <laughs> a Joelma tá muito legal, é. cara. Muito legal. E você falou, você utiliza até a questão das branquelas. Isso da... aí, o macacão, que é o padrão, o usa padrão. em todos os personagens que são de pele clara. Pô, legal, legal. Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui para a janela e volto lá para o Instagram dele. E aí a gente tenta mais um vídeo aqui. Deixa eu ver aqui. Vou dar um... Vou sair desse vídeo. Sair aqui. Vamos lá para outro. Tá um pouquinho só. Trava não, hein? Qual outra aqui que você acha Esse que é tá legal Alexandre também? Pires. Tocador, Alexandre O Pires. Ó, eu, vou, eu vou passando, você vai me falando. Ó. Qual é? Ah, esse. esse? esse é do então, vamos dar um play aqui. O som já tem que estar. Tá... Ah, o som já está abafado. É. Isso é importante. É você cantando, mas é... É, pode pegar os Ah, não, sim. tem a música de fundo, né? Tem, então tem também não vai fundo, rolar. Então é. não vai rolar. Mas vamos, vamos colocar aqui para galera ver você caracterizado de. Não, não é isso aqui não. Vamos aí. <laughs> Entrei errado. Pera aí galera. Vamos lá, dá um cancelar aqui. É, deu uma, deu uma pequena travadinha aqui. Tá rolando, tá rolando. Deixa eu só. Deixa ele só querer sair, porque ele é de lua, tá? De aí lua. eu dou um corte. Ele é de lua. É, no offline é assim mesmo. Aí faz. Pô. É, mas Eles editam, aí. né? As paradas todas. Sim, sim. Eu achava que era tudo em tempo real o que acontecia. Não, tem, a gente também a gente faz, faz gravação. A gente também, também. faz é, online. A gente faz. Tá bom, a gente faz online. Porque quando é em tempo real já não precisa ter trabalho de editar, né? Isso, exatamente. Só os, Só os cortes isso. Então a gente tem tem o tem o online. A gente tem entrevistas online ao vivo, que a gente, por exemplo, a gente fez agora recentemente um com uh, com quem foi agora voltou. A gente tem recentemente, a gente fez recentemente um com com um cara que fez o é, Road six o desafio Olha. O cara lá dos Estados Unidos deu uma entrevista pra gente aqui. Sério, poxa, é. que maneiro. Legal, online. Caralho. Só que não foi ao vivo, foi online gravado. Então show, a gente faz show. gravado, ah, tá, a gente faz ao vivo só, e faz online, cara, gravado ao vivo. Tá então, bom, eu, eu sei, sei. É, é o gravado, só que ao vivo. Ao vivo. <laughs> eu tô é, ligado. Exatamente. É o. É, tem até o um programa que tem aí que vocês estão usando, né? Que é, o... é o OBS. Esse aqui é o OBS. Esse é o OBS. OBS Studio. Que na maioria das vezes o, os grandes. É, o próprio Flow, que é um famosão, né? Ele usa o OBS. Isso é bom. Então é. O OBS é ótimo. Deixa eu ver lá, vamos lá. Botar aqui você de. Alexandre Pires. Alexandre Pires. Pires. Vamos dar um play aqui. Isso foi na Praça de Cabuçu, que é um bairro que reside em Nova Iguaçu. Aí foi o meu primeiro show a céu aberto que eu programei para fazer. para o público da Praça de Cabuçu. Então eu coloquei a plaquinha ali, colabore com o show. Eu montei o palco, tudo, aluguei o som. Enfim, eu fiz tudo ali. Pô, legal, cara, legal. E tá muito bem caracterizado, é. cara. Porque o Alexandre Pires tem essa coisa de se tem vestir na coisa, beca, Essa né? coisa, todo culto, uma na gravatinha. Beca mesmo, uma gravatinha. Então eu falei, não, tem que ir a caráter para ficar uma coisa legal. Aí botei ali o retorno. Por mais que era tudo fake, né, o retorno, o microfone, era de mentira também, eu que fiz. Caraca, mas ficou é. muito legal, ficou muito legal. Só que legal. A, a intenção ali era entreter, entreter a galera de Cabo Sul. Nessa época aí eu só dublava, ainda não cantava. Uhum. Aí depois que eu passei a cantar mesmo. Caramba, que legal, cara. Realmente fica muito caracterizado. E nesse dia, o que é interessante é aquilo que eu falei do esforço, né? Pra gente conseguir as coisas, a gente tem que se esforçar. Nesse dia, a praça, comumente ela não iria encher. Porque eu fiz um marketing antes disso. Eu fiquei uma semana fazendo divulgação. Antigamente eu tinha um celular mais ou menos, aí não tem o status do do WhatsApp? Sim. Você vai lá, bota texto, você pode enfeitar, botar um monte de coisa, né? Então, como meu celular não era grande coisa, eu fiz tudo pelo, pelo WhatsApp, a arte. Texto, texto, eu peguei a imagem, de T, botei e tal. Aí printei. Nisso que eu printei, fui na La House, pedi pra imprimar, imprimir 30 folhas daquilo ali. Nessas 30 folhas, eu divulguei na padaria, botei no ponto de ônibus, nos postes, e alguns bares. Aí eu fiz a vinheta e o meu amigo, que decidi, ele se apresentou de Michael Jackson. E ficamos uma semana rodando com a vinheta que a gente fez lá né, em casa. No som e a imagem lá. E as pessoas, algumas pessoas já pensaram que era o próprio, que iria. Outras sacaram, caraca, é cover. Porque a cover, show tava cover, bem... eu deixei pequenininho. Então, marca. Se você botar Alexandre Pires show cover. É, a galera. Entendeu? Mas tá uh -huh. lá. Tá lá. <laughs> Data tal, dia tal. Olha, eu fiquei emocionado no dia. Eu fiquei surpreso, porque nesse dia a Praça de caboçola tava cheia. Tem uma parte ali que mostra, né? Entendeu? Acho que tá muito grande, mas mostra que a praça ficou cheia mesmo. Tem um pessoal sentado aqui do lado. A galera é, porque a galera tá a galera, na frente, é, né? Isso, Você tá filmando o isso, isso aí. Com a, é. Porque eu peguei, fiquei ali na. na tá vendo esse pano verde? Sim, sim. Isso é um balanço. Eu cobri o balanço com. ornamentei ali, botei um palco. Legal, legal. Até a luzinha tudo mais, aluguei o pessoal do som. E assim, eu falei, cara, eu vou conseguir, vou fazer. É isso aí, isso cara. Aí. E a praça é isso nesse aí. dia encheu eu fiquei surpreso. Encheu mesmo. Caramba, Porque o pessoal que ficou maneiro. curioso. O, o, o brasileiro é curioso, né? Exatamente. Eu é vou dar um curioso. pause aqui, vou ver se eu consigo abrir outro e só troco lá. Qual esse aqui é do Power Range? É, pode abrir. Vamos lugar. lá. Então, esse, esse aqui? É, que o da ponta é a mesma coisa de lá. Ah, é verdade. Eu vou até sem aqui querer. pra gente não ficar. Vamos lá. Eu acho que não foi uma hum... opção muito agradável. <risos> <risos> Porque... Mas vamos lá, deixa eu sair desse aqui então. Quando eu sair desse aqui, provavelmente lá a tela vai ficar preta, né? Beleza, a uhum. tela ficou preta. Deixa eu só ver se eu consigo colocar aqui o outro lá. Espera aí, esse aqui ainda tá assim? Aguardar o programa responder. O programa está respondendo, pô. Agora vamos no... Você falou do... Esse aí. Esse aqui, né? É. Aí eu vou dar um play. Uh, vamos lá. Silêncio, Bruno. Silêncio, eu comigo mesmo. É. <laughs> Tô com isso na cabeça Gostou? até agora. <laughs> Vamos lá, vou dar um play aqui. Deixa eu só voltar. E a gente vai selecionar. Ah, já tá. Ah, ele tá selecionando direto. Olha que legal. Bacana, Gostei aí. Bacana. Gostei. Vamos lá, dá play aqui. E esse aqui é você. Isso aí. De isso Power é... range no metrô. No trem, no trem da Supervia. Ah, no trem, no isso. trem. Tá. Esse aqui viralizou. Que a pro... fez a produção da Eliana. Você nos... é esse de vermelho? Eu sou de vermelho. Meu amigo, o Michael Jackson também é o de azul lá embaixo. <laughs> Ai, muito bom. <laughs> olha, cara! Isso que chamou atenção na internet. Caraca! Tu Se tem sai... pô, é... força ali no braço, né? Pô, foi lá simplesmente e tentou não, fazer não, isso não, no já, já tinha prática já tinha prática desde o Pantera Negra ah tá ah, e tem um bem engraçado aí do Pantera Negra da época que fazia coisas piores sensualizava mesmo do Pantera Negra do ah Pantera do Pantera, Pantera eu vi, do Pantera é, eu vi. Pantera você pegar a pessoa <laughs> isso aí dá uma, quase que uma esfregada na isso cara da aí. pessoa ali eu vi que a galera curte né a pessoal grita aplaudem isso é muito bom ah, muito legal, muito legal. Revelou, e... revelou quem, quem Reve você? É. Revelei, ali, revelei. Porque <laughs> os Power Rangers se revelam, é, eles não se escondem. Então, não verdade. tinha problema algum. <laughs> o Michael já teve já no, nos trens, no, no metrô, não. Então, ele começou a, a, a ter essa prática depois que eu comecei a levar ele também. Entendi. Né? Que eu comecei a levar ele para os trens, para outros lugares mais distantes, porque na época ele fazia no calçadão comigo. Aham. Uh -huh. né? Pô, legal, cara, maneiro, assim. Eu acho tem que... um ali que eu tô me maquiando. Qual? Deixa eu. É. Vamos lá, vamos ver se a gente coloca, então, aqui. Deixa eu botar na tela grandona. É. Qual? Esse. Esse aqui? É. Esse? Não tem da Joelma. esse? Esse? É esse, esse? É, esse aí mesmo. Deixa eu dar play aqui e botar ali... lá pra nossa tela. Nossa tela. Vou dar um play aqui, vamos ver se vai pegar. Aí eu em casa fazendo o um processo da maquiagem. Trava não, hein? Ué, tá travado? Volta para lá. Ah, eu tenho. Tá bom, então. Aí de branquela tive que acelerar, obviamente o vídeo, né? Ah, Porque é, é um processo de uma hora, uma hora e meia, dependendo Cara, então, muito. Então vamos falar de maquiar, de vamos, maquiagem. Vamos. Como é que funciona esse processo assim? Você falou que você tem que ser maquiagens boas, você tá se banana ali, né? Tô tá se banana pra dar uma secada na base. É. E, e como é, quais são as maquiagens que você utiliza para fazer os personagens, assim? Olha, é uma base, né? Não... Só que a gente não tá falando de qualquer base, né? É, tem que ser uma base boa, base boa, é, prêmio é que você falou, É uma das né? melhores do mercado. Tá. Né? Uma... As de marcas, né? Às vezes, nem sempre precisa ser uma de marca, mas uma base bem conceituada, que tem uma boa qualidade uma boa durabilidade, é o resultado, uma ah, boa resistência, entendeu? E também vai muito do Prime também, que é um creme antes maquiagem, antes base, que é um as, o que eu comprei que é o mais caro que ele é um líquido, né? Parece até um óleo. Uhum. Um óleo transparente. Esse é um dos melhores. Passou no rosto, ele teu rosto começa a colar. Caramba. Esse cola mesmo a base para fixar entende então tá vendo porque é... olha só deixa eu deixa eu Sim. dar um pause lá lá você tá passando aqui você uhum. passou uma, uma, uma base por baixo e essa que você tá passando por cima pra, pra, pra fixar exato porque depende da maquiada depende da base então assim tem bases que tem uma cobertura bem forte e tem bases que tem uma cobertura fraca então acho que tem uma cobertura forte uma passada já basta acho que tem uma cobertura fraca e tem que passar assim duas vezes ou então eu exagero na aplicação. Para ser de uma vez só. Entendi. Olha lá, realmente é, é uma. Bastante coisa. É, é bastante é uma coisa. Segura... Bastante. É uma segunda pele ali, é praticamente, pele. na cara. É, de cara. fato, porque é o meu rosto, né? Eu só tenho que fazer a, a, a caracterização. É... cara é... Aí, aí vem o pó depois. Aí vem o pó. O pó é só é pra quê? Pra, o pó é pra, pra não ficar selagem, aquela coisa... pra não ficar aquilo brilhoso, Entendi. aquele oleoso. Entendi. É, é pra pele. secar e ficar assim, cara, que é uma pele. É é uma igual pele. tá aqui agora, vocês estão vendo? É, exatamente, é tá uma assim, pele. Exatamente. Jeitinho. Cara, que legal. É, e é legal. só que as branquelas você tem que usar a lente de contato, né? Isso aí, tem a lente de contato Lente exato. de contato azul. Que eu tenho que colocar antes de tudo, porque senão eu não consigo mais colocar, fica escorregando o dedo. É o verdade. ficar oleoso, né, por causa do produto. E não dá. Uma vez lente. eu esqueci de botar lente. Terminei a maquiagem, ó, luxo. E o caramba, a lente. Aí foi um trabalhinho, borrou tudo aqui, tive que refazer dos olhos. Ah, não deu um tem trabalho. Jeito. E não também não pode ficar sem a lente. Não pode ficar sem a lente. É uma das, uma das, das coisas mais fortes da personagem das branquelas é a lente o azul também. A mesmo, lente. Aquele olho bem azul. Ela azulzão. que dá o um efeito. O que finaliza ali para ficar legal a lente e o cabelo. Acabou. Caramba. Aí, cara. pronto, é um e toque aí o resultado final. final que vocês vão ver agora, obviamente. É aquele resultado bacanés que é as brasquelas, é. cara, que fica muito igual, cara. Muito igual. Cara, é. Quer mostrar mais algum vídeo lá? Ou tem o. Do James Brown, é possível? Pode, sim, claro. Vamos mostrar do, do grande James Brown. Deixa eu apertar um X aqui, voltar lá. Aí. enquanto isso, eu vou deixando a nossa tela frontal. James Brown, esse aqui? É o. o... De lá esse... para cá, o segundo. Esse? É, é, esse é o James Brown com uma apresentação curta. Foi na Unig de Nova Iguaçu. Cara, e logo no início do vídeo, deixa eu voltar aqui. É, é, <laughs> pô, tu dá, vai até o chão é. lá. Ah, Sim, pô, é. Peraí, deixa eu voltar. Olha lá, olha só. Pô, é um esparcate. É, um é, então tu, tu, tu é isso já é né? isso aí. Aí que cada personagem. Por isso que eu faço temporada. Por quê? Antes de começar, eu tenho que voltar a ensaiar. Ou tem que ensaiar quando é um personagem novo. Fico uma semana ensaiando, treinando. Pra no dia da apresentação fazer com perfeição. E o James Brown tem isso, né? Tem Ele isso tem uma é. dança ah, também. Um igual, agilhado, é uma, joia, é uma, de, aí, é uma parte, só que, em vez de ser a cabeça isso aqui, aí, é essa é, parte do corpo É a parte pra baixo. Isso ah, aí. E tá aí. do Pantera Negra. Deixa eu ver que lá é do trem, Pantera Negra. Vamos lá, ver Foi em 2018. Aonde é o Pantera é... Negra? Pera aí, é. Peraí, ó, o primeiro lá, ó. É Esse aqui? É. Vamos botar aqui pra galera ver. Ah, eu acho que eu tenho que ficar lá. Isso ah, não, aí foi. foi em 2018. Opa, cadê? Ah, esse que você falou esse que você dá as dá, dá esfregada na cara da aí, pessoa isso ali, isso né? Isso Porque o que acontece nessa performance aí? A, a graça tá nessa questão. A gente chegava sério, com Homem-Aranha, com... Sacanagem. Isso aí. <laughs> Com a trilha sonora do filme, tan -tan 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 -tan, bem sério. Ele olhando assim pra cara das pessoas e tal. E beleza. Aí eu ficava lá atrás, as pessoas me olhando. O cara tá. O cara tá... <laughs> E as pessoas esperando o quê? Pô, eles vão dar um mortal, eles vão entrar em luta corporal? Não. Aí quando eu entrava em cena, eu começava a imitar a Beyoncé. Começava a dançar com o Beyoncé. E aí o pessoal cai na gargalhada, aí que entra o humor. Caraca. Que pega as pessoas de surpresa, né? Não, e pior que quando tem um grupo de amigos, né? Lá outro olhando é. pra cara dele. <laughs> e em vez de ele tá olhando pro personagem, ele tá olhando pra cara do amigo pra é. ver, tipo, que, qual é a reação do cara. Aí já é uma outra dança, né? Que a gente fazia uma montagem e fazia várias performances em uma só apresentação. <laughs> Ai, muito divertido, cara. Muito legal, muito legal. Demais, demais. A galera abraça, né? A sim, galera abraça, abraça sim, esse tipo de, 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 de artista, de, pô, de é, cara conteúdo, e, e, e é aquilo que eu te falei, olha lá a moça lá, tá vendo? Né? <laughs> a, a pessoa vai pra casa totalmente, putz, foi maneiro, sim. pô, me distrair lá. Porque e metrô, a gente gerou fã 8. ali. Né? É mesmo? Nessa época aí, ger, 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 gerávamos fãs. Tinha um pessoal que já queria sentar aqui, ó, no cantinho ali onde essa moça de pra brinco poder... Tá Pra poder. Não, eu quero ficar aqui, porque já tinha os fãs, o um fã clube. Caraca, já tinha um horário, que legal. Tinha um horário certo. Ah, eu quero assistir vivo, assistir vocês, hein. E tinha uma moça que ela vibrava mesmo. Ela gostava <laughs> quando dançava de frente pra ela. Dança aqui, dança aqui. Ela ficava <laughs> sensualizando, ela. Uh, aí <laughs> dançava. Ah, cara, isso é muito legal, isso é muito legal. <laughs> é... Deixa eu ver, porque agora ele deu uma, uma mini travada. Ah, agora voltou. Beleza. Cara, é... dos personagens que você já fez, dos personagens que Qual assim que você não fez ainda, mas você gostaria de fazer? Tem algum assim, ou você tá? O oh, que eu gostaria de fazer é de filme esse personagem, também é de filme. Só que eu não sei se eu falo, entendeu? Porque talvez eu falando aqui, outras pessoas. Hum, legal, eu vou lançar. Ah, então entendi. é segredo, mas é de filme de comédia. Filme de comédia? É, filme de comédia. E quando eu lançar, vocês vão saber. Pô, pensou? Porque olha só, deve fazer tipo assim, um, esses, esses filmes do do que fez o professor Loprado, como é que é o nome dele? É, é Ed da Muff. Ed Muff. Isso aí, é da, é da, categoria, é, é da categoria do Edmorf. Ed Ed Isso aí, vocês ah, já pegaram a ah, visão ah, já. Entendi, Eu quero entendi. fazer. Porque, por exemplo, pô, deve ter uns que são difíceis pra caraca porque tem, tem muito encheio, né? Isso aí, muito, Tem muito, muito tem aquela muito, aquela aquela, aquela do do Edmorf. também Ed Muff. é um filme marcante? É, é tem é um que ser filme, tem filme que marcante, que tem, ser coisa tem coisa que ser filmes épicos. Tem que ser filme épico, Então, é da categoria do Edmorf, Martin Lawrence. Ah, Também ah, legal, e assim legal. vai. Então eu tô planejando em fazer isso Imagina esse nesse caluzão aí de vovozona Boa, né? Ah, <laughs> Porque desse... Ela dança no filme. É, é isso então, aí. a ideia da Branquela foi assim. Por que fizemos a Branquela? Porque tinha performance. É isso aí. Essa foi a graça do negócio. A é dancinha, então, a vovô, como ele falou, a vovózona que Ela dança no filme. Então imagina, caracterizada de vovozona e dançando. Isso vai Pô, chamar mas atenção. Nesse caluzão Sim, aí, mas de nesse calosão aí, de Vai ser assim, mais para fazer conteúdos para internet. Sim. Quem... Ou eventos Acredito que tem o um ar condicionado é Isso aí. Acredito que em eventos podem contratar também, pra animar, se é a graça ali do momento. Exatamente. Mas de início é na internet mesmo. Pô, bem legal, bem Vai legal. As bem Pô, a, as branquelas, se você meter todas as dancinhas aí de TikTok lá, pô, faz sucesso, Sim. né, cara? Pega todas as trends aí, Mas bota faz. a branquela para dançar ali e acabou, cara. Viraliza. De Michael também a mesma intenção. Mesma coisa, né? Mesma coisa. É... Deixa eu ver aqui que a gente ia separar. Ah, vamos, vamos, vamos assim fazer essa pergunta que é uma pergunta até mais Sim. intrínseca, né? Mais, mais você, mais Rafael Oliveira ali. <laughs> qual é o seu hoje? Hoje, olhando hoje, né? Porque amanhã pode mudar. Mas é... olhando hoje, qual é o seu maior sonho, cara? Olha, o meu sonho é investir mais e mais na mídia. Eu, eu amo o que eu faço como artista. Eu adoro tudo isso aqui. Nada disso aqui é, é uma farsa. É algo do momento. Desculpa. Nada, que é isso, cara? Tendo internet ou não, eu vou continuar com o meu trabalho artístico. Porque, né, antes lá no início, eu não tinha Instagram, não tinha Facebook direito, não tinha nada disso. Era o trabalho ali. Então, independente de tudo, continuarei sendo o artista que eu sou. E, Deus permitir uma oportunidade maior, amém. Só que o meu maior sonho é montar projetos na internet e crescer é, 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 dentro disso montar projetos para crianças, sabe, é... tipo uma Disney da vida, algo assim lá no futuro, fazer vários personagens uh, uh, para pessoas visitarem esse local, com, com, sabe, com fazer um entretenimento bacana, uhum. interessante para as pessoas, que eu gosto do que eu faço. Então, o meu intuito lá na frente é construir isso. Cara, que legal, que maneiro, que maneiro. É, Dá também. oportunidade muitas pessoas. Sim, sim. Dá oportunidade mesmo assim de emprego, sim. trabalho. Não ficar escolhendo pessoas graduadas. É dar oportunidade para quem não é graduado. E que às vezes tem, porra, cara, muito conhecimento para mim pra para Exatamente. Entendeu? Legal. Porque essas pessoas que não têm oportunidade, pelo menos comigo, vão ter. Que legal. Esse é legal. meu foco. Bacana, né? bacana, bacana, bacana. E o que é ser artista de rua para você? Olha, eu... ser artista de rua, para mim hoje, né? É você expressar você. É mostrar quem é você e o que você representa para as pessoas. Né? Eu sou alegria, eu sou desempenho, eu sou a força de vontade, só não sou o dono da verdade, entendeu? Eu, te, eu estou também a. Eu posso errar a qualquer momento né? achar que a minha opinião. É tudo, mas na verdade não é. Então eu sou muito passivo é, é, com essas coisas, né? É, é, eu aceito ideias, mas também gosto que as pessoas aceitem minhas ideias. Então a, a, a arte me, me representa paz, entende? Bom humor, alegria e, e sem problemas no futuro, entende? Legal, Isso que assim legal. eu vejo, né? A, o Rafael, hoje a arte que vive comigo, eu vivendo com a arte, vivendo a arte. A intenção é mostrar alegria. Entendeu? Mas se você se você não não fosse artista de rua, você se imaginaria o que, que você se imaginaria sendo? Você consegue pensar nisso? Olha, se eu não fosse artista de rua, eu talvez seria motorista de ônibus. Porque quando eu era criança, olha Caraca. que engraçado, é. <risos> <risos> olha que engraçado. Aí, cara. Que quando eu era pequenininho. Eu admirava muito ônibus. Eu via aqueles ônibus grandão e minha mãe comprava muito ônibus para mim porque ela via que eu gostava do negócio. Ah, não sabia andar de ônibus. E... Não sei andar de ônibus. Olha que coisa esquisita, né? Eu me perdia, né? Eu perdia de escola, eu ficava com medo porque eu gravava pelo formato da letra. Eu não sabia ler Sim, ainda, bem. né? Eu gravava pelo formato da letra eu falava: é esse ônibus pela cor. Né? Agora, hoje em dia, os ônibus são tudo da mesma cor. Imagina <risos> <risos> se fosse na época. Eu tava ferrado. Verdade, verdade. Mas eu, eu, eu ia me dedicar nessa área que eu gosto, entendeu? Sim. Eu não sei porquê. Muitos vão falar assim, nossa, que pensamento pequeno. Não, pô, mas... mas. não, é que é algo que eu admirava tempos a, a, atrás, entendeu? Hoje, já como artista, como eu conheci pessoas diferentes, já conheci muitos artistas também. Ando com pessoas que têm visão, pessoas que pensam como águia. Hoje eu já penso diferente, não desmerecendo quem é motorista de ônibus, quem é Sim. faxineiro, nada disso. Porém, se a gente quer um conforto de vida, né? Então a gente, infelizmente, a gente tem que fazer tipos de trabalho que te proporciona tudo isso. É verdade. Né? Vou dar um exemplo também. Eu também queria ser trabalhar fazendo é, limpeza na casa de pessoas, porém é, é, não fixo trabalhando em várias outras casas, né? levar tipo meu sendo equipamento, um isso ali. aí meu equipamento de trabalho, fazer um ótimo trabalho e cobrar X, uhum. porque não esse é o valor que eu vou cobrar. Sim. Se achar muito caro tem quem pague, porque antes quando eu, dei, eu fiquei um bom tempo parado, eu dei uma pausa né de de, de trabalho artístico porque eu fiquei um pouco mal é, é, psicologicamente, aí eu queria dar uma descansada mentalmente. E eu falei assim, ah, cara, eu vou fazer uma das coisas que eu sei fazer com excelência, né? Eu, eu, eu cuido muito bem de uma casa. Faço comida, eu lavo, eu passo, tudo que vocês possam imaginar. Então, eu falei assim, poxa, eu vou aproveitar esse tempo e eu vou fazer um trabalho fazendo faxina na casa de alguém. E cobrava 300 reais ali pra fazer uma faxina. Aí, dali, eu ia para outra casa, depois eu ia para outra casa. Então, é um dinheiro que você faz. Com certeza. Entendeu? Não é o que você... não é O negócio não é o que você trabalha, é como você faz o trabalho. Sim. Sim. Então, para você cobrar certo tipo de valor, você tem que mostrar uma boa qualidade. Sim. Entendeu? Exatamente. Então, quando eu fui fazendo isso, as pessoas gostaram. Aí começaram a me indicar para outras pessoas. Então, eu ia vestido, de outurno, tudo direitinho. Calça, camisa toda branca ou toda preta, equipamento, né? Cinturão com tudo aqui, tudo direitinho. Então, aquilo ali acaba chamando a atenção. Cativa né, as pessoas é, a contratar o, quanto, o seu trabalho. O profissional, você pô, tá se mostrando isso ali. Isso aí, pô, bacana o trabalho do cara. E quando eu chegava no ambiente, eu fazia uma limpeza mesmo. Até o que não era pra fazer, eu vazia. Porra. Entendeu? Pra vender o meu peixe. Sim. E assim eu tava seguindo nessa pausa aí. Aí depois eu voltei com o meu trabalho artístico novamente. E espero que esse teu trabalho artístico ele te leve pra amém, lugares amém. que você realmente deseja e almeja amém. os seus amém, sonhos. Com certeza. Né, seus projetos. Uhum. Tem, pô, um sempre você tá pensando, você falou, tô pensando num personagem novo, é alguma coisa ali pra, pra, pra fazer. E, cara dá para ver o quanto, né, ele ele é profissional, quanto ele, certeza, ele se dedica no certeza. trabalho dele e entrega com qualidade, cara. Hoje uhum. você tá aqui de Michael Jackson, mas pô, você poderia estar <laughs> tá de Branquela, você poderia estar tá de Alexandre sim, Pires, você sim. poderia estar tá com outros personagens com, com James Brown. Você poderia então assim, é é multifaceta, né, vamos dizer sim. assim. E e parabéns, cara, pelo seu trabalho. A gente vai vai encerrar o nossa, nossa, nosso bate-papo, mas eu queria saber o que você achou e também Falar com a galera aí, né? Dar sua mensagem final para o pessoal que tá te acompanhando, claro. alguém que tem que, que tá aqui porque porque curte seu trabalho e as pessoas também que de fato estão aqui que não te conhecem, mas estão passando a te conhecer. Com mano. certeza. Ó, primeiramente eu quero agradecer pelo convite de vocês, tá? É, foi muito bom de estar aqui dando essa entrevista. É, agradeço porque é algo bom para vocês também, é algo bom para mim, porque eu falei, cara, é uma oportunidade, uma entrevista que tá falando comigo diretamente. Que geralmente, dos outros podcasts, eu sempre ia com a outra pessoa, sempre do lado. Então, era aquela conversa compartilhada. Hoje, é um assunto direcionado ao Rafael. É, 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 sobre, quer dizer, sobre ah, o Rafael. Sim. É minha história. Eu falei, poxa, eu vou nesse podcast. Vai ser legal. Vai ser muito interessante. E também não vou fazer desfeita, né? Porque acho que é, est é estranho fazer isso. Fazer pouco caso. Eu não gosto de fazer isso. Não, tem e... momentos que dá e tem momentos que não dá. E sendo bem sincero, Entendeu? você é uma, foi uma pessoa ali que... Pra quem não sabe, que tá em casa, para ele chegar aqui, ele começou bem cedo. Comecei bem cedo, eu levantei seis Começo... horas da manhã, já tava de pé. Então, começou já fazendo maquiagem de manhã. Quando ele mandou, já tô me maquiando, eu falei, cara, esse cara vai chegar lá antes, muito antes. E assim, mas é porque realmente dá trabalho. Dá trabalho. A maquiagem, se você se vestir, você, você não mora perto, você mora longe. Longe daqui. Então, assim... É, de fato, você aceitou nossa palavra, porque você chegou e falou assim, pô, cara, eu vi que vocês estão, realmente estão muito afim de me levar Isso lá. Isso, realmente eu a gente vi, muito sabe afim. A questão de vocês. Eu falei, é. pô, eu vou então, eu vou. E você topou de, de coração Isso e tá aí. aqui. Se você tá aqui, realmente já mostrou o quanto você é comprometido, cara. Isso aí. Pô, legal. <laughs> Poxa, obrigado. E acontece muito imprevistos também, né? Muito, Foi... Acontece muito imprevistos também sim, na maquiagem. Sim. Muito. Sim. Então... Como eu, hoje, né? Eu, como hoje, o Exatamente. Então, exatamente. tive que levantar cedo. Eu falei, vamos começar, porque se der ruim, dá tempo de consertar. E se fazer em cima da hora, já era. Ah, Nem ia estar é. aqui. Eu acho que você, se você você para esse tipo de coisa, você não pode começar em cima, nunca em cima não, da hora. Nunca em cima da hora, nunca, sim. jamais. Quando marco alguma coisa comigo, eu sempre chego meia hora antes. daqui. É, <laughs> Cheguei sim, aqui sim. uma hora antes, sim, né? Para <laughs> não, não cometer atraso, sim, de fato. Sim. Porque, né, o aplicativo de... de... De transporte, a gente às vezes não pode contar 100%. Então, quero agradecer vocês pelo convite e um recadinho para as pessoas que estão acompanhando, Eu nunca desiste dos sonhos, obviamente, vocês já ouviram isso em vários lugares, né? Mas não desistir mesmo, porque fazer uma boa faculdade, show de bola, é, é, não vou vir aqui também é, causar polêmica, né? Sim, Nem sim. Deixar de incentivar alguém a fazer uma faculdade faça, mas desde o momento que está no teu sangue, que você deseja realmente fazer, porque vai chegar lá na frente, você fez um, acaba fazendo um investimento inválido, uhum. que não era o que você queria. Aí tranca ou não conclui ou conclui e acaba não exercendo a função. Entende? Então é muito chato. Se dedique naquilo que você realmente gosta. Tá vendendo brigadeiro? Quer expandir um negócio? Con continua vendendo brigadeiro, independente de quem critica, independente do que você vai ouvir. Até mesmo dos familiares, amigos, conhecidos, continua, mantém. Porque um dia você vai crescer. Com aquilo ali as pessoas vão ter que te aplaudir depois. Exatamente. A mesma coisa eu. eu. Eu não ouvi as pessoas. Eu ouvi, depois caí, depois passei a não ouvir. E hoje, pô, eu faço um, um excelente trabalho. Eu trabalho em, em eventos, em festas, continuo fazendo os trabalhos de rua e tô hoje aqui vivo disso, graças a Deus. Tem cinco anos. Que eu fiquei de uma forma fixa, trabalhando mesmo como artista na rua. Então, eu trabalho há cinco anos, de uma forma independente, com a arte de rua e dos shows que são feitos, em festas, casamento e entre outros lugares. Desde esse momento, eu nunca fiz outros é, freelance, CLT, nada disso. É tudo 100% da rua e legal. das festas. Legal, cara, legal. Mais uma vez, parabéns. É... Pô, espero aí, a gente espera que. Dê tudo certo daí para frente que você continue fazendo esse sucesso porque sucesso é uma coisa né é, é, a gente é muito subjetivo a gente fala que, que é sucesso o sucesso cara é o que tu tá, tá fazendo sucesso é conquista é. independente do que seja é, exatamente Entendeu? você já um cara que eu queria muito isso aqui conseguir comprar investir é, é o sucesso sucesso é isso aí você conseguiu Entendeu? mas desejamos hum. muito sucesso para você Obrigado. sempre e a gente se vê por aí, cara. Se vê na próxima aí. Quem sabe lá na frente com novos personagens você trazendo sempre, aqui pra é. gente. Pô, é verdade. Não é não? Com, com, com coisas novas, isso. trazendo novas experiências. que a vida é isso, é feita de experiências, né, mano? Com certeza. Bom, galera, que ficou aqui com a gente, né, até essas duas horas aí de podcast, só queria agradecer, muito obrigado. Se inscreva no nosso canal, se inscreva lá, é, segue ele lá nas redes sociais, que é muito importante também, né? Seguir aqui o artista. E segue a gente também lá nas nossas redes sociais. Se inscreve, compartilha, deixa seus comentários, dê like e se embora pro próximo pro, pro próximo podcast que a gente se vê aí. por aí, beleza? Tô tentando mudar aqui. Vai ou não vai? Vai ou não vai? Ah, acho que agora vai aqui frontal. Valeu, galera. Um <laughs> abraço. Tchau, tchau.